Muito bom dia para você ligado no canal do Futebol Paraense. Aqui estamos nós para mais uma transmissão, mais um jogo dela, da linda, da maravilhosa, da Copa Grão-Pará 2024 com o XBET, primeira edição. E, obviamente, a gente está direto do Souza, tá? Direto do Souza, esse sol maravilhoso, 10 horas da manhã. Estamos aqui direto, né? Eu gosto do sol, né, Dinho? Pô, dia de semana, aquele sol maravilhoso, quinta-feira. A gente tem pô, Mosqueirão seria top, né? Tamo junto, é isso aí. O torcedor Tunante chegando aqui, né? Futebol paraense, tá, galera? Aqui o canal para você compartilhar, para você curtir, né? A transmissão nesse momento. Copa Grão-Pará 1xBet, ao meu lado ela, a linda, maravilhosa e a grande profissional, Lauane Charlier. Bom dia, Lauane. Qual a sua expectativa? O que que você conseguiu pegar lá embaixo de Santa Rosa e Tura, que já estão ali perfiladas para entrar? Bom dia, Landu. Bom dia a todo mundo que já está acompanhando o canal Futebol Paraense. Hoje, primeiro jogo das semifinais da Copa Grão-Pará, da estreante Copa Grão-Pará, Tunaluso Brasileira e Santa Rosa, que passou pelo Caeté e estava esperando aí quem saía das quartas de finais do Paraense. E hoje temos aqui esse grande duelo entre Águia e Macaco Prego, Landu. Previsão de jogaço, 10 horas da manhã, como tu já adiantastes, um sol para cada um. Não tá fácil, meu amigo, mas vamos te contar tudo que vai rolar. A gente tem aqui uma expectativa muito boa. A Tuna vem de um jogo muito bom com o Clube do Remo, fez dois jogos bons. O Macaco Prego tá parado aí há uns 15 dias, mas promessa é de jogão de bola nesta manhã aqui no Souza. A gente já tem a escalação das equipes, daqui a pouco a gente bate essas escalações para vocês, a gente bate a arbitragem também. Fiquem aí com a gente, porque a gente tem muita coisa para te contar do que vai rolar entre essas duas grandes equipes, que quem passar daqui pega o vencedor do jogo de amanhã lá em Marabá, né? Tem jogo amanhã em Marabá, É. Águia de Marabá e São Na hora Francisco, que que você tá bateu. falando, desculpa te interromper, tá entrando os times, tá? Continua aí, Lauane, ó. Continuando o raciocínio, amanhã tem Águia de Marabá e São Francisco. Águia perdeu para o Paysandu nas quartas de finais do Paraense e o São Francisco derrotou o Bragantino no CT do Castanhal, faz uns 15 dias mais ou menos, não é isso? É, duas Perdeu, semanas. foi um jogaço, foram 10 gols, 6-4. Amanhã fazem esse duelo aí e a gente vai ver quem é que vai disputar essa grande final da primeira edição da Copa Grão-Pará 1xBet 2024. Aonde, bora fazer o seguinte então, vai. As escalações estão aqui na nossa frente, obviamente. Eu falo da Tuna e você fala do Santa Rosa, beleza? Bora fechar isso pro torcedor? Combinado, Então vamos Landu. lá, deixa eu começar pelos donos da casa, que vem com o goleirão Iago Arraes, número 1. O lateral direito, o Pedro, que está no lugar do Wander. O Wander acabou se lesionando e, né, acabou queimando o braço lá no jogo contra o Remo pelo Campeonato Paraense pelas semifinais. O Dedé, zagueiro, junto com o Marlon, essa é a dupla de zaga. Na lateral esquerda, o Renan. No meio de campo, o Wesley hoje e o Jaime. Thiago Bagagem. E no ataque, Leandro Cearense, Germano e o Gabriel Jordan. Famoso Gabriel Furtado, minha cara, Lauane. Tá certo, Landu? Então, essa é a escalação da Tunaluso Brasileira, que o Landuzinho acabou de dar. Ele também vai dar o Santa Rosa. Bora, Então vai, vai! tá bom, vamos lá. O Santa Rosa, que vem com o Afonso, né? O Afonso que jogou e foi um grande destaque do jogo contra a equipe do Caeté, né? Pegou três pênaltis. O lateral direito, Davi, número 2. Aí a zaga é os dois Diego. O Diego Macedo e o Diego Fracaroli, né? A dupla de zaga ali da equipe do Santa Rosa. Na lateral esquerda, o Alisson, né? No meio de campo, o Leandro, né? Que é o Cabecinha, né? Mais famoso Cabecinha, né? Leandro Com Cabecinha. Christian Moura e Flávio. O ataque, Vanderlei, Renan Thiago e Rogerinho. O Renan Thiago tá atacante aqui, mas ele pode variar, ele pode cair como ala, ele pode virar meia. Vamos ver a configuração que fez o Netão pro Renan Thiago, que jogou na base do Clube do Remo. Os capitães ali, né? Marlon e o Diego Macedo, para aquela tradicional foto da Copa Grão-Pará 1xBet 2024, né? A nossa querida federação, a FPF, que é obviamente a detentora da competição aí e que tá fazendo aí, minha cara Lawane, tudo, todo possível. A arbitragem do jogo de hoje,
arbitragem, jogo disso, tô procurando aqui, tá? A Laone vai dar a arbitragem aqui que ela falou. Enquanto ela não dá a arbitragem, eu vou aqui no chat. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vai deixando o seu like, vai curtindo, vai compartilhando. Grande jogo hoje. Alerta de possíveis pênaltis aqui. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Laone, arbitragem de hoje. Árbitro central para essa partida de hoje fica por conta do Fernando Antônio Mendes de Salles Nascimento Filho. Assistente número 1 é a Nayara Lucena Soares. Assistente número 2, Acácio Menezes Leão. E o quarto árbitro é o Murilo Augusto Amoras de Almeida. Assistente de campo é o Olivaldo da Silva Moraes. Então, esse é o quarteto de arbitragem aí para essa partida de hoje. E a gente já acompanha aqui uns torcedores, né, Landuzinho da Tuna, alguns do Nantes chegando aqui para acompanhar essa partida. A gente sabe que os jogos da Tuna são de manhã, então tem sempre aqueles torcedores que acompanham, que vêm ao Souza. O Souza é um ambiente familiar, né, que a gente acompanha muitas crianças, muitas famílias, então é assim que está o clima aqui hoje. Como eu já disse, os torcedores da Tuna estão, sim, embalados, mesmo tendo sido eliminados pelo Clube do Remo nas quartas de finais do Parazão. Eles foram muito bem, jogaram muito bem, perderam, mas foram muito bem. Então, a torcida tunante está super otimista para esse jogaço de bola que já vai começar. Já vai começar, a gente está se posicionando aqui, bacana, né? Então, eu estou aqui no chat enquanto isso. E a galera está perguntando, vamos lá para o chat rapidinho aqui. A Flávia Regina Bora Santinha, aqui em Itajaí, já na torcida pelo Santa Rosa. O Lisboa torcendo, né? Dizendo ali, né? Não vou falar o primeiro nome, mas enfim. Bora Tuna, diz o Renan. Também não vou falar o que ele escreveu ali, porque é um palavrão, minha gente. Aqui é um canal de respeito, obviamente. Mas lá onde você já deve imaginar, né? Bora Tuna P, né? É aí, galera, tamo juntos. Aí o nosso querido Arou de Lisboa dizendo: Tuna, né? Bom dia, Deus abençoe. Santina, diz a Simone Sena. Aí o nosso querido Rogério Melo fazendo aquela homenagem pra mim. Pra cima, rosqueiro, né? Sensacional. O Flávio Adriano dizendo, perguntando dos mestres da bola, Edinho. Os mestres da bola que vai voltar, tá, galera? Em breve, os mestres da bola voltam. Então, fiquem atentos aí que os mestres da bola vão voltar. A gente não vai falar sobre isso aqui, porque, né, é interno. Alô, Ana Gabriela. Não vou falar aqui do assunto aqui. Não, Ana Gabriela, aqui mandando um coração verde, torcendo pela Tuna. Fala, galera, boa transmissão pra vocês. O Henrique César, valeu, meu amigo. O Rodolfo Conceição, vamos, Santinha. O Dave Wallace, Bora Tuna. E o nosso querido Cristiano Leal, dizendo que tá assistindo da Itália, torcendo pela Tuna, viu? Não, ele só falou que tá assistindo da Itália. Valeu, Cristiano, bom dia. Essa narração top, o Raul José ali. Tamo junto. Então vai curtindo, vai compartilhando. Tá tudo pronto. O jogo acho que tá um pouquinho atrasado por algum motivo, não se sabe, mas tá tudo certo. Ah, tá. O jogo tá um pouquinho atrasado, Landu, porque não tem ambulância. Ah, então, o jogo só pode iniciar quando tiver policiamento e ambulância. E não temos. Temos ambulância, só temos policiamento. A ambulância ainda não chegou por aqui. Então, por conta disso, o árbitro ainda não deu o apito inicial para esta partida. Entendi. Valeu, Lauane. E a gente espera, né? A gente sabe também, né? Pode ser também por um simples motivo que tá acontecendo, né? Um protesto aí na Almirante Barroso, isso também pode atrapalhar bastante o fluxo de carro. Até para mim chegar foi meio difícil, mas eu consegui chegar, graças a Deus. E aí fica essa dificuldade, obviamente, né, pra galera acabar chegando aí no jogo de hoje. Mas a gente vai conversando aqui no chat, tá, galera? A gente vai conversando aqui no chat. Tamo junto. A Tuna é no Souza, a Tuna no Souza ali, obviamente, com seu uniforme tradicional. O Santina também ali, com sua nova roupagem, me parece um amarelo, laranja e preto ali, uniforme número 2. É o 1, né, do Santina. E é o Santina usando, né, o seu uniforme ali nesse momento. Enquanto isso, a gente vai bater o papo aqui no chat, galera. Vamos bater um papinho? Vamos bater um papinho aqui, valeu. Vamos, Tuna, galera aqui do Japão, olha aí, Jardinho. Galera aparecendo aqui do Japão, né? Aí, vamos lá. O pessoal falando de jogo de ontem. Vamos, Tuna. J. Ribamar, aqui em Bragança, né? Valeu, tamo junto. O Alandi, salve, Landuzinho, acompanhando aqui desde
dos donos da bola. Sendo saudade, por sinal, do programa, diz o Alan Caio. Valeu, tamo junto. Vamos, diz Adinelli, e um coração verde. Bora, Tuna. O Alan também aqui falando. Vamos, Santa Rosa, 2-0, diz o Edmilson, que não é o nosso prefeito, né? O Edmilson Moraes. Chama o bombeiro, diz o Rivaldo aqui. Vamos aqui. Galera, vai, campeão dessa Grão-Pará. Garante vaga na Copa do Brasil? Sim, vaga na Copa do Brasil. O time que se sagra campeão na Copa Grão-Pará. Mais um detalhe, né? O campeão paraense, só para a gente deixar isso bem situado, desse ano vai enfrentar o campeão da segundinha, né? Desse ano aí, né? Que a segundinha é sempre no final do ano ali. E aí a gente vai fazer a Supercopa do Pará, que o Águia ganhou a primeira edição do Canaã. O Águia não vai vencer a segunda, porque não tem como mais. Ele acabou não chegando na fase final, né? Na final, mas ele, obviamente, tá na Grão-Pará e garantiu vaga na Série D do ano que vem, o Águia de Marabá. Então, tem essa questão aí, fica essa dica pra galera, tá? A gente vendo aqui, ó. Olha aí, os jogadores batendo aquela bolinha. Aí, nesse momento, ó, a arbitragem ali conversando. E o que falta é só a ambulância ali pro jogo iniciar essa segunda fase. Amanhã, Laone, a gente tem Águia e São Francisco, né? Exatamente. Temos Águia e São Francisco, segundo jogo dessas semifinais da Copa Grão-Pará. Elandu, eu quero fazer um comentário sobre esse atraso, né? Isso acaba prejudicando o aquecimento que os jogadores fazem antes da partida, né? Por isso eu acho que eles estão ali batendo bola, que é para aquecerem, para ficarem ainda, né, na adrenalina, mas acaba prejudicando todo aquele trabalho da preparação física antes do aquecimento que eles fazem antes do jogo. Mas é o que acontece, né? Tipo, uma Copa experimental ainda, esse tipo de situação não é difícil de se ver. E a gente está esperando, continua esperando a ambulância aqui, que pode estar presa no trânsito, como o Landu adiantou, o trânsito está congestionado, aí está tendo protesto. E pode ser por isso que não temos ainda a ambulância aqui no Souza. Mas a gente vai já conversar ali com alguém, pedir ali para a minha produção conversar com alguém ali da FPF para ver como é que está. O que eles têm de novidade para passar para a gente passar para quem está assistindo a gente no canal Futebol Paraense. É, Laone, o trânsito ele é uma coisa que realmente ele atrapalha nesse momento. Por quê? Porque a gente está numa quinta-feira, né, de manhã, e muita gente, obviamente, indo trabalhar. E ainda tem essa questão do protesto, né? Ainda tem essa questão do protesto em si, que acaba prejudicando quem quer trabalhar, quem quer fazer alguma coisa aí, que tem seus afazeres do dia a dia. Isso é complicado, mas... Enfim. A galera, enquanto isso, chegando no Souza, é bom pro torcedor que chegou meio atrasado, que não perde nada do jogo, hein? Torcedor da Tuna não abandona o time. A Tuna que também garantiu vaga na Copa Verde, tá? E garantiu vaga na Série D do ano que vem, tá? A Tuna vai estar nessas duas competições do ano que vem. E também no Parazão, obviamente, a Tuna Luso brasileira. É a bicampeã brasileira, a Tuna Luso campeã em 85, em 92. A grande Tuna Luso. Eu disse alerta de pênalti porque é jogo único, então poderemos ter alerta de pênalti. No último jogo aqui no Souza, contra o São Francisco, teve pênalti. A Tuna passou do São Francisco e foi enfrentar o Clube do Remo na semifinal, que ela garantiu a vaga para a Série D. Laone, aquele jogo foi emocionante. Você lembra, Laone? São Francisco e Tuna Luso. A Tuna perdeu o primeiro jogo de 1-0, venceu de 2-1 aqui e nos pênaltis, com grandes defesas do goleiro Iago, acabou garantindo a classificação para a semifinal. E o jogo emocionante também foi a passagem do Santa Rosa em cima do Caeté, né, que também passou nos pênaltis, com grande mérito para o goleiro Afonso, que naquela ocasião substituiu o goleiro titular, que se machucou. O Afonso que está nessa partida de hoje, o goleiro ainda continua machucado, né, ganhou a titularidade. Foi muito bem o Afonso, nos 90 minutos agarrou muito. E nos pênaltis conseguiu aí 3 defesas que deu a classificação para o Santa Rosa. Santa Rosa que chega aí após ter passado nos pênaltis pela equipe do Caeté. Bragança que tinha 2 equipes, né, representando
a cidade lá, Bragantina, que era o Bragantino e o Caeté. Os dois ficaram pelo meio do caminho e se classificaram aí duas equipes da capital, né? Duas equipes da capital, duas do interior. Então nós temos aí esse duelo capital-interior. É legal, né? Nessa primeira edição da Copa Grão-Pará. Amanhã a gente vai fazer... A gente tem, né, o duelo dos interiores, né, dos extremos, hein? Né? Região sudeste, Águia de Marabá representando a região sudeste do Pará. E o São Francisco representando a região de Tapajós, né? Ali a nossa linda Santarém. São Francisco representando lá a cidade de Santarém. Um abraço aí pra galera de Santarém, que com certeza tá assistindo a gente. Vai assistir essa partida de hoje para ver quem é que eles vão enfrentar amanhã, quem passar daqui. Então, todo mundo ligado, a galera do Águia, a galera de São Francisco, assistindo esse jogo de hoje, porque daqui vai sair o adversário de quem passar amanhã. Né? Então, esse jogo interessa aí para a Águia e também interessa para o São Francisco, Leão Santareno. Você que é a nossa viajante, né? Quanto tempo... De Santarém para Marabá. Você que é a nossa viajante, você consegue falar para nós aí? É. Santarém. São Francisco de Santarém. Eu não faço ideia, tá, Lando? Não faço ideia, mas assim, é muito longe, né? É longe? É muito longe, porque... E o nosso amigo Edinho aqui, que é muito bom de geografia. Ah, o Ed Love também é bom de geografia e viagem. É muito bom de geografia. É uma viagem que só dá para ir de avião, não é isso? Só dá para ir de avião. Né? Estrada seria assim... E mar, né, Edinho? Dá pra ir pelo mar, né, também ali, de barco. Ou não dá? Não? Ah, não, pra Marabá, tô falando de Santarém. Santarém, não dá pra ir? Sim, dá pra ir de barco, mas são 3 dias. Ah, tá. O futebol paraense também é geografia, também é cultura, gente, aqui, né? Eu, como sou menos que viaja aqui, então pergunto pros nossos amigos viajantes aqui, Lawane e Ed Love, nosso grande câmera aqui, né? Então, sabe como é que é, né? E fica essa dúvida aí. Eu particularmente... Né, aqui no meu papel de narrador e também comunicando a vocês, tá, galera? Aqui do chat, esse atraso que tá chegando aí por conta que tá faltando, né? Só a ambulância. O policiamento já tá aqui, a ambulância já tá a caminho e eu vou... Tô dando uma olhada aqui no chat. A gente vai abraçando, então, enquanto é isso. É. Enquanto isso, enquanto não começa a partida, a gente vai abraçando nossos amigos que estão prestigiando a nossa transmissão. Né? A gente tem lá o pessoal da cultura que tá acompanhando a gente. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Cleven Pena, grande repórter lá da cultura. Quero também abraçar o Henrique Braga, lá no Jurunas, que está prestigiando também a nossa transmissão. Ele disse que ele é teu fanzado, Landu. Valeu, tem bom gosto. Então, tu sabes, né? Tu tens aí muitos fãs pelos quatro cantos do Pará, né, Ed Love? Quem é que não gosta de mim, né? E, aliás, me siga no Instagram também, Landuzinho Oficial. Siga a nossa querida Lawane, nossa repórter, Lawane Chalier, o nosso querido Edinho, nosso câmera, né? Siga ele também, nosso Ed Love. Sensacional, ele que faz essas imagens lindas para vocês. O nosso amigo Maurício Bessa, né, grande tunante, tá aqui também prestigiando a Águia Guerreira do Souza, tá aqui, veio em loco, né, tá aqui para prestigiar o time do coração dele, nosso grande amigo, grande narrador, radialista, Maurício Bessa também, tá aqui para acompanhar essa partida. Tá certo aí, os abraços aí, vai deixando, olha, por exemplo, aqui, ó, o Danilo deixando a sua mensagem, o Henrique César, que a galera tá conversando aqui no chat. Me tira uma dúvida. Remy Paiceiro foi campeão da Copa Verde, quem fica com a vaga da Copa do Brasil? É uma boa pergunta, né? Abre mais uma vaga. É o vice-campeão da Grão-Pará. Pode ser o vice-campeão da Grão-Pará, pode ser um outro meio. Ainda é um caso a se discutir, mas é uma boa pergunta, tá? Por enquanto, os representantes da Copa Verde, a turma tá garantida, deve ser Remy Paiceiro também, como sempre. Eles estão na Copa Verde. De resto, aí vamos ver, né? O nosso querido Manuel Teixeira ligado em Tucuruí e diz que torce pelo Paysandu, né? Tem outro grande amigo também aqui da Crônica Esportiva acompanhando a nossa transmissão. A gente tá cheio de gente importante hoje, tá, né? Galera, quero dar um grande beijo aí pra ti. Abraço, Smith Reage, lá do canal Chaves Remista. Tá acompanhando a gente. Muito obrigada. Muito obrigada pela audiência aí, meu amigo. Smith, acompanha a gente. Qualquer coisa, tamo junto. É. Abraço, Smith. Eu prefiro o Jorge, mas é meu amigo também, o Smith. Tamo junto.
Jorge, tamo junto, Jorge, tô fazendo merchan. Jorge, meu poderoso leão. Abraço, mas o Smith é bom também, siga lá o Smith, brincadeira da parte. Abraço, Smith, tamo junto, ele veio no carro com a gente ontem. O Smith aí, gente boa, cobre muito bem o Clube do Remo, ele e os outros canais ali, né? A gente vê ali também, tem uma garotada fazendo ali um competição ali, ó, do outro lado. Olha lá, ó. Competição, ó. Olha lá. Galera lá do outro lado fazendo uma competição ali, ó. As criançadas correndo no sol ali. Bons tempos quando eu era criança e fazia isso também, né? Nossa câmera vai aproximar lá, olha lá, ó. Olha a garotada lá, ó. Ó, estão fazendo exercício. Eu não faço exercício nunca, né? Impressionante. Eu sou sedentário, infelizmente, né? 17 minutos de atraso, o jogo era para começar 10 horas da manhã, já estamos em 10 e 17. Então a gente está aí uns 17 minutos atrasado, o sol só aumenta. Né? Então, se para a gente que está aqui na cabine está difícil, imagine para quem está. Chegou. Informação aqui é que a ambulância chegou, então teremos jogo. Daqui a pouco começa. Rodrigo. Então tá, então chegou, né? A ambulância, os jogadores já estão até se preparando, eu vou me levantar. E o Edinho aqui aproveita para cornetar, né? Só falta uma pessoa, a gente só não pode que falar que quem. É isso, pelo amor de Deus, vamos manter aqui. Vamos lá, vamos pro jogo lá, Wani, boa sorte. Você querido do meu lado, Ed Love, boa sorte também. Para você do outro lado, muito obrigado e boa sorte também. Tá, que Deus abençoe a todos. A todos, a todos, a todos, a todos mesmo, tá? Vamos ver aqui. E agora, Edinho? Eu sabia isso, agora eu esqueci. A ambulância chegando. Começa o jogo, tá? Começa o jogo aqui pela Grão Pará. Tuna Luso. E Santa Rosa. Começa o jogo, você acompanha tudo aqui com imagens do futebol paraense. Nossa Edlove ajustando tudo aqui. Já tá ajustado. Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Ao meu lado ela, Lawane Chali, que vai estar de olho também nos detalhes que eu não vejo durante o jogo. O jogo tá rolando, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos lá, vamos aumentar, vamos curtir. Somos mais, né, de 500 pessoas simultâneas. Vamos lá, muito obrigado. A Tuna vai tocando a bola. Germano, camisa 10, recebe, toca essa bola no lado direito, a Tuna vai chegando. Olha o cruzamento na área, afasta o Diego Fracarolha. A bola volta para a equipe da Tuna Luz, o Renan dominou. Toca no Marlon, Marlon recebe, vai arriscar, não, ameaçou. Joga no Wesley. Wesley vai, levantou na área o Wesley, matado o Leandro Cearense, o Germano brigando por ela, Renan Thiago, afastando o Renan Thiago, que me parece, Laone, como eu falei, na escalação, ele tá um pouco mais à frente, mas me parece que ele tá de zagueiro ali, né, meio que um líbero, alguma coisa assim, mas, enfim, o torcedor da Tuna já corneta, obviamente, o que é normal, o torcedor da Tuna que sempre faz aquela leve pressão no alambrado ali. O Renan Thiago que tem essa versatilidade, né? Ele tava, inclusive, conversando com a gente na volta de Bragança, ele falava sobre essa versatilidade. E olha a Tuna chegando lá, o Leandro Cearense defende o Afonso, continua. Essa versatilidade do atleta que veio da base do Clube do Remo, que é cria do Netão, e o Netão faz aí esse trabalho com ele. Então, aonde o Netão pedir, ele consegue jogar, e é isso que a gente está vendo hoje no Renan Thiago. Isso é muito importante, né, para os atletas fazer... conseguir jogar em várias posições, né? Porque aí ajuda o treinador quando precisa. É verdade, minha cara, Lawane. E, ó, eu tô me ajustando aqui também, né? Eu acertei o outro lado, Edinho. Tô faltando só esse aqui. E vai deixando, vai curtindo aí a nossa transmissão. Vai deixando o seu like. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Acertei, Edinho. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Lateral, tá? Lateral aqui, vamos lá. Vai deixando, tá? Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Tô vendo aqui os comentários. E, gente, tá tudo certo aqui, tá? Beleza. Olha o Renan Thiago. Tentou o chute. Bateu em cima do Dedé. O Dedé, grande zagueiro turante. A Tuna que, como eu disse, garantiu o calendário pro ano... que vem da Série D. Essa vale vaga na Copa do Brasil, Grão Pará, a bola fica espirrada na área, afasta a Tuna Luz. A Tuna que veio com algumas mudanças, né? Em relação
ao time que vinha jogando o Campeonato Paraense. Leandro Cearense hoje entra de titular, o Chula está no banco, tá? Hoje também o time entra com o Pedro, né, que é lateral, entrou no lugar do Wander, já era mais natural, porque o Wander acabou se machucando, se lesionando no jogo contra a equipe do Clube do Remo na semifinal, então já era uma mudança mais esperada. Aí tem Thiago Bagage, que a galera já conhece, o Jaime, que vinha sendo titular nos últimos jogos, o Germano, camisa número 10 também ali, que vem jogando pela Tunaluso, Gabriel Furtado. A grande surpresa mesmo é o Leandro Cearense hoje iniciando a partida. Eu não lembro do Leandro Cearense ter iniciado alguma partida com a Tunaluso até o Parazão, acho que essa é a primeira dele. Mas é isso aí. No Santa Rosa, o Afonso ganhou a titularidade, né? O Pedro, o Cláudio Vitor era o titular durante o Paraense, por boa parte do Campeonato Paraense. E o Afonso, né, depois da partida de Bragança, acabou se firmando, acabou se acertando e acabou, obviamente, sendo ali esse titular, depois de ter pegado as três pênaltis na disputa de pênalti contra a equipe do Caeté. A dupla de zaga sendo mantida, meio de campo também, não mudou muito não, só o Renan Thiago, a novidade, entrando de titular nesse jogo. Olha a equipe da Tuna chegando pelo lado direito, a jogada, toque no meio, Germano, tira o Diego. A bola volta, volta para a Tuna. Olha o Thiago Bagage, levou até o lado direito, bateu por último em cima do jogador da Águia Guerreira. E ela deu ali, assistente, tiro de meta. Quem também não tá nesse time aí da Tuna é o Fazendinha, né? Eu vi. Não tá nem no banco de reservas, acho que tá machucado e não foi relacionado para a partida de hoje. Alguns jogos ele vinha entrando, né, durante o decorrer da partida. O William Fazendinha, que está na Tunaluso, hoje nem relacionado foi para esse jogo decisivo. Para você que está chegando agora, a Grão Parada, vaga na Copa do Brasil. São jogos únicos, tá? Hoje, jogo único aqui no Souza. Venceu, chegou na final, né? Amanhã, em Marabá, 6 da tarde, né? O horário do jogo, teremos Águia de Marabá, se eu estiver errado, você me corrija, mas pelo que eu vi, é 6 horas. Águia de Marabá e São Francisco. Como disse a Laone, destacou bem, confronto do interior. Teve ali um choque de cabeça, por isso a preocupação ali. O Leandro Cearense teve um choque de cabeça com o jogador da equipe do Santa Rosa. Estou tentando ver quem é o jogador do Santa Rosa ali, que teve esse choque ali. Me parece aqui o Vanderlei, me parece, tá? É o Alisson, né? É o Alisson ali. O Alisson que tá com cabelo diferente, é por isso que deu essa confundida. O Alisson, camisa número 5. E o Leandro Cearense. O Cearense tá no campo. O Alisson vai ser atendido fora do gramado ali, no lado direito do ataque. Bola pra equipe do Santa Rosa. O Diego Macedo, zagueirão, capitão ali, vai pra cobrança do... Vai dar um, né? Cobrança de falta no time defensivo. Levantou. Jogou no lado direito, buscando. Olha o lance feio do Wesley ali, hein? Davi, o Wesley ali. E deu falta. Em cima do Alisson novamente, né? Do Wesley, né? Do Wesley, isso. Exatamente. Em cima do Davi a falta. O Wesley e o Davi ali. Camisa número 2. Esse número 2 da camisa do Santa Rosa parece um 5. É, a camisa do Paysandu também, o número é difícil a gente identificar. Ontem, por exemplo, eu confundia bastante o número 20, 23 com 20, mas é isso aí, são as novas roupagens das equipes hoje em dia. Quem sabe na bola parada? É o Santa Rosa, o Iago revoltado ali com o time defensivo, mandando a galera se ligar. O Davi com muita dificuldade ali, tá? Mas tá meio mancando, mas tá voltando pro jogo normal. Tá na bola o Cabecinha e o Vanderlei. Quem sabe na bola parada. Santa Rosa vai levantar essa bola na área, pode chegar. Olha o Cabecinha, levantou. Iago! E a zaga, antes do Iago, Dedé de cabeça afastou. A segunda bola é do Santa Rosa, a segunda bola é do time do Santa Rosa, do Macaco Prego. O Macaco Prego vai, tenta o lançamento mais à frente. O Wesley vai, briga por ela, ganha do Rogério. A bola fica viva, Davi, chega o Renan. Fica uma bola, perde, ganha. E danado, Dedé vai lá e ganha. Bola volta. Vai o Marlon acabou fazendo a falta em cima
do jogador da equipe do Santa Rosa, que me parece ali o Rogério. Tá o Rogerinho, camisa número 18, ele mesmo que fez a falta, né? Em cima do Marlon, segundo a arbitragem do Fernando. Marlon toca no Germano, o Germano toca no Wesley, a Tuna vem pelo lado esquerdo do ataque. Wesley dá o passe nele, Gabriel Furtado vai pra cima, o Renan Thiago chega, marca, fica ali os dois, depois vem o Davi também chegando. O Gabriel Furtado marcado por dois, sofreu a falta do Davi. O juiz estava em cima do lance, o galera da Tuna chega ali para pressionar por um possível cartão, porque o Gabriel Furtado disputou com o Renan Thiago e depois o Davi chegou fazendo a falta e levou o saiu cartão. Amarelo. Olha. Saiu amarelo pro Davi. Amarelo pro Davi, dois em cima dele, né? Dois em cima dele. Impressionante. Davi, ali o camisa número 2, amarelo. Tá amarelado o Davi. Ninguém da Tuna com amarelo. Primeiro amarelo do jogo aí. Gabriel Furtado, que é um grande jogador tunante, né? Foi a revelação. Pra mim é a revelação do paraense, esse garoto. Joga muito, né? Tem assim, um posicionamento muito bom, é bem veloz. E por isso aí, quando ele pega na bola, o adversário sempre vai pra cima pra tentar desarmá-lo, porque ele é bem perigoso. É, quem sabe na bola parada agora é a vez da Tuna. O Wesley, ali, o Thiago Bagagem levantou ninguém, passou muito forte essa bola do Thiago Bagagem, ela acabou saindo. 0-0, eu tô olhando aqui, Laone. Nuvem se formando, será que vai chover, Laone, como diz a música? Será que vai chover? Parece que vai chover. Será? Eu tô olhando aqui. E aí, Laone, você? Eu tô achando que vai, hein? Tá chegando mais nuvem aí. Ela que sempre tá com a gente, a chuva também. Eu amo a chuva, eu amo o tempo frio. Mas voltando pro jogo, é tiro de meta pro Afonso. E o Afonso tentou um passe pro Renan Thiago, ela veio meio esquisita e saiu pra lateral, hein? Veio meio esquisita e saiu pra lateral. Chegou. Aí a equipe do Santa Rosa, o Renan Thiago vai lá e afasta. A bola volta, fica fácil pro Marlon, o Marlon vai. Vamos aqui, aí, vamos aí, beleza aí, Laone, tá bom pra ti aí, Laone? Tá tudo certo aí? A Tuna vai jogando aqui pelo lado direito. A Tuna vai jogando pelo lado direito aqui. Olha o Renan. Renan toca no Marlon. Marlon pelo lado esquerdo. Tentou o passe mais à frente buscando o Wesley. O Wesley pelo lado direito. Recebeu. Ameaçou. Tá marcado. Ameaçou de novo. O Gabriel Furtado aparece. Passa. Ele volta mais atrás pro Renan. A bola chega meio esquisita. O Renan consegue dar o passe. Gabriel Furtado. Wesley. Fica uma boa bola, fica uma boa briga, a briga fica boa. Olha a chegada, olha a jogada, olha o Wesley. Tocou mais à frente, chega a zagueira buscando o passe pro Germano. A Águia Guerreira pressionando, tentando ir pra cima nesses minutos iniciais de jogo. Lateral já cobrado pelo Wesley, caiu o jogador, que é o Diego Macedo na disputa de bola com o Leandro Cearense. É falta de ataque pro Santa Rosa. A Tuna pressiona aqui desse lado esquerdo, né, Lando? Lado esquerdo da nossa cabine. A Tuna tem pressionado muito aqui a equipe do Santa Rosa. Santa Rosa está tendo trabalho aqui com o Gabriel Furtado, o Germano. As jogadas da Tuna estão saindo aqui desse lado. Então é nesse lado aqui o perigo da Tuna Luso Brasileira. Laone, o Henrique César fez uma pergunta para você e eu achei interessante. Cadê? Apareceu aqui. Está aqui. Laone, quais jogadores poderiam ser aproveitados por Remo e Paysandu destes times de Águia e Tuna Luso? É uma boa pergunta. Né? Águia, não, mas ele falou Águia e Tuna Luso, ele não citou nem o Santa Rosa, falou Águia e Tuna Luso aqui no chat, ele tá falando do Águia do outro jogo, tá pensando no jogo de amanhã. E aí, Laone? Olha. Pelo lado do Águia, eu penso no Betão. Betão seria uma boa opção pro clube do Remo ali, zagueiro, pra compor elenco. E pelo lado da Tuna Luso, o próprio Gabriel. Gabriel é um jogador que tem uma característica muito parecida com a do Ronald, né? Baixinho, lateral, pega a bola, veloz. Vai então pra seria, cima, né? Vai pra cima, então seria, assim, uma boa opção ali pro clube do Remo. Olha, pra da Tuna Luso, vou me meter aqui, tá? Não deveria. Mas da Tuna Luso, eu aproveitaria o Germano, número 10. É um bom jogador. Vamos ver aqui um outro jogador que é muito bom da Tuna, gente. O Thiago Bagagem é um bom jogador. O Alex Silva é um bom jogador.
São alguns, mano. A Tuna tem bons jogadores, tá? Que davam no mínimo pra compor elenco. Em Rio Paissandu. E vai chegando a equipe do Santa Rosa. Flávio recebe, tá marcado pelo Marlon, marcado pelo Renan. Ele vai, briga por ela, a bola não saiu. Tá tudo valendo. O Renan recupera pra Tuna. Agora é a vez do Flávio pressionar e ele deu falta de ataque. Deu falta pra Tuna, já cobrada. Renan. Toca no Marlon, o capitão tenta sair. Mas e você do chat? Você concorda com a gente? Quem você aproveitaria de Tuna, Luz e Águia? Pode meter o Santa Rosa e o São Francisco nessa também, que tem nomes lá também, que interessantes, tá? Tem lá o Santa Rosa tem um camisa número 10, que agora me fugiu o nome dele, acho que é Diego, né? Alguma coisa assim. É um bom jogador. E lá vem a Tuna pelo lado esquerdo. Já é o completo. Renan Thiago e Gabriel Furtado, um bom confronto, confronto de jovens ali, é tiro de meta, essa foi melhor pro Renan Thiago, né? E o Águia, gente, o Águia tem o Yuri Tan, que é bom jogador, tem o Betão, que é bom jogador, o Aquicel é um ótimo goleiro, né, esqueci também. Esqueci do Aquicel, mas é um goleiro que Remy Paissandu poderia olhar com mais carinho pra ele, já tá aqui no nosso futebol faz um tempo, né? Acho que eu conheço o Aquicel desde 2018, quando eu comecei a ver ele atuando no Bragantino. E desde essa época o Axel vem fazendo grandes competições pelos times que ele passa. É verdade, né? Impressionante como o Remy e o Paissandu não olharam para o Axel, que já está um tempo aqui, passou pelo Cardinal, passou por outros clubes, né? Bragantino, né? Então é a equipe, é o Santa Rosa. É o Axel aí, que é um bom goleiro, gente. Axel que é um ótimo goleiro. A galera chegando aqui. Galera vai chegando, tá 0-0 aqui, 0-0, 0 pra Tuna Luso, 0 pra Santa Rosa. Copa Grão Pará, 1xBet, tá galera, você também, né, pode fazer sua aposta na 1xBet, a 1xBet é a melhor casa de apostas, ela que é a patrocinadora da Grão Pará e também do canal aqui Futebol Paraense aí, a 1xBet, o canal do Futebol Paraense. Também tem a Barbearia Carioca, né, eu fui lá, dei um tapa no visual, na Barbearia Carioca, lá onde disse até que eu tô mais simpática do que eu tava, né, e realmente isso é verdade. E o lançamento do Marlon buscando o Gabriel Jordan, Diego Macedo vai lá, toca no Renan Thiago, já eu completo aqui, Renan Thiago vai, despacha pra frente buscando o Flávio, acaba não dando certo, a bola volta no Wesley, o Wesley vai tendo toque no Gabriel Furtado, vem pelo lado esquerdo, é sempre por aí, tocou no Germano, Germano chega, o Renan Thiago que tá tendo trabalho por esse lado lá, o Aninha escanteio. É sempre a mesma jogada, né, começa aqui com o número 6 da Tuna, que é o Wesley, aí Gabriel e o 10 da Tuna. É o Germano, né, sempre a mesma jogada, então o Netão tem que observar isso aí pra... Quem sabe no tempo médico dá uma orientada aí nos seus jogadores, porque a Tuna tá saindo muito aqui pelo lado esquerdo. É o tendão de Aquiles aqui nesse momento do Santa Rosa. E olha o Germano, hein? O 10 ali, camisa 10, Germano, muito bom jogador. Quem sabe na bola parada. Olha o Germano. O juiz tá ali, ele tá falando alguma coisa na área. Sem briga aqui que eu tô de olho. Não tem VAR, mas eu tô de olho. Segundo a arbitragem. Ó, oh, e de novo, ele vai lá, conversa, que ele agarra na área. Tem briga aí. Como é a voz? Germano, a bola na área, cabeçada pra fora do Marlon. É, Marlon cabeceou, o Germano jogou linda essa bola e o Marlon acabou cabeçando. Foi um pouco Subiu demais. Não deu pro Afonso, também não deu pra bater na trave em lugar nenhum, foi pra fora, mas foi perigosa essa bola da Tuna, minha cara, Lawane, né, 0-0. Continua 0-0, mas a Tuna dando trabalho para o Santa Rosa, né? Sempre aqui do lado esquerdo, sempre desse lado aqui, com esses três jogadores que fazem ali, parece que tão ensaiados, né? E o Santa Rosa consegue, a Tuna Luso consegue chegar mais e agora quase abre o placar aí com a cabeçada do zagueirão Marlon. É verdade, Marlon que tá de zagueiro, já foi lateral. Marlon que passou por Criciúma, Vasco, Remo, Paissandu. E hoje tá na gloriosa, tá na Tuna. Lançamento buscando o Gabriel Jordan, sempre ele. Renan Thiago. Renan Thiago tá ligado. Recua de cabeça pro Afonso. E aí o recuo de cabeça pode. Recuo de peito pode com o pé, que não pode pegar com a mão, obviamente. Né? Só pra deixar isso bem claro pro torcedor aí. Vamos lá. E você também quiser seguir a gente no Instagram, Landuzinho Oficial. E a nossa querida Lawane Chalier. Nossa querida comentarista aqui, siga ela, tamo junto também. Tem falta, muita reclamação, falta de ataque, minha cara Lawane, aqui em cima do Dedé. O Dedé sofreu a falta aqui.
E muita reclamação, né? Sofre a falta e muita reclamação dos torcedores da Tuna, como eu disse, tem aqui, tem torcida. Depois o nosso cameraman vai mostrar aí pra vocês. A gente tem uma característica aqui nos jogos da Tuna, né? Eles gostam de ficar aqui. E olha aqui, a equipe da Tuna chegando, pode pintar. Diego Macedo afasta pelo lateral, cabecinha tendo ali afastada, um chutão pra frente de cabecinha, a bandeirinha diz, saiu não, segue o jogo. A bola fica bem no meio de campo. Olha, o Cristiano Moura recebe. Ninguém passa, ele fica reclamando, dá o passo mais à frente, ela buscando o ataque do Santa Rosa. Chega Dedé, Dedé toca no Marlon. Marlon vai, o Wesley recebe, o Wesley vem, domina, tá marcado, o Cristiano vai e marca ele. Olha, o Wesley faz o toque no Germano, que toca no Gabriel Furtado, agora ele dá falta. Ele tinha dado a vantagem, agora dá falta, Lauane. Falta em cima do Germano, né, da Tuna Luso, sofreu a falta. Falta já batida. Já batida, Thiago Bagagem. Bateu, desviou em cima da zaga do Santa Rosa. Renan Thiago vai tentar evitar a saída, evitou. Tá sendo apertada, a galera reclama de saída de bola e saiu. É escanteio que favorece a Tuna, é pressão da Tuna. A Tuna Luso lá em cima, hein. Olha, Landu, a gente está chegando uma informação aqui pra gente que o Gabriel Jordão é o Gabriel Furtado e não mais chamado de Jordão Gabriel, desde quando deixou o São Ele Francisco. Ele gosta de ser chamado de Gabriel Furtado, eu chamo os dos dois, entendeu? Então vamos jogador na cobrança de escanteio, tira a zaga. Então, outro escanteio. Então vamos chamar como ele gosta de ser chamado. Obrigado. Obrigada aí, Bruno Amanso, que está acompanhando a nossa transmissão. Obrigada aí pela informação. Paga uma pizza. Olha a cobrança do Germano, quem sabe na bola parada. Levantou de pé esquerdo do Germano, cabeçada do Marlon, tentou, ela passou por todo mundo. Bola fica viva. Eu chamo de Gabriel Furtado, Gabriel Jordão, mas eu vou chamar de Gabriel Furtado. Vamos lá, sem Gabriel Furtado, porque, né, tanto faz ali pra mim. Aliás, tem uma foto linda do Gabriel Furtado agora, né? Que foi no jogo contra o São Francisco, do pai dele, o nosso Silvio Garrido bateu a foto, ele pedindo benção pro pai. Saiu legal essa foto, Lorena, você viu? Foi legal essa foto, né? Foto legal pra caramba. Eu gostei. Garrido sempre com as melhores fotos, né? Pronto, olha aqui, ó. No chat, o Henrique César deu uma boa solução. Senhor Furtado, pronto. Uma boa solução. Lógico que eu não vou chamar de Senhor Furtado, mas é um fã zaço do chat. Pronto, Gabriel Furtado, galera, acabou a polêmica. Tem polêmica aqui, não. Quem passar, espera São Francisco Águia amanhã, lá no Zinho Oliveira. Lá em Marabá, estaremos lá ao vivaço, tá? Ao vivaço. Caldeirão, né? Lá em Marabá, jogar lá em Marabá é sempre difícil, né? O Águia sempre imprime uma pressão muito grande em cima dos adversários, então a gente já pensa que será um jogo muito difícil para o São Francisco, né? Que o Águia também fez a sua última partida contra o Paysandu, perdeu de 4-0, né? Foi eliminado, mas a gente sabe que jogar em casa... É muito difícil jogar em casa contra o Águia. O Águia que veio de um empate, né, lá do Zinho de Oliveira contra o Paysandu, 1-1. E aqui em Belém, perde de 4-0. Bora ver como é que vem esse Águia amanhã contra o São Francisco. É, vamos ver como é que vem o Águia contra o São Francisco. A Laone que vai aproveitar as roupas que ela comprou na Top Rainha lá no Castanheira, no primeiro piso. E vai usar em Marabá, hein? Que essa ela estourou o cartão, né? É, nessas horas, ainda bem que ela fala, ainda bem que ela não me pede dinheiro pra pagar o cartão, que ia ser complicado, que aí ia ficar mais, eu pagaria, aquela mãe é gente boa, tamo junto. E você, vai na Top Rainha, paga também, compra sua roupa lá no primeiro piso do Castanheira e bora pra cima, faz como a Lawane, estourou o cartão. Ganha. É, estourou o cartão a Lawane, pagou em suaves prestações e bora pro jogo agora que a Tuna vai tocando. Marlon, tentou passar na frente, Renan Thiago afastou, Renan Thiago, ele tá bem ali, tá? Tá tentando anular o Gabriel Furtado, as principais jogadas pelo lado esquerdo ali da Tuna Luso, né, Laone? É, o Renan Thiago que tá marcando ali o Gabriel Furtado, né? E como eu disse, o Gabriel Furtado tá dando muito trabalho ali pra esse lado aqui do Santa Rosa. Olha a Tuna chegando rapidamente, deve ser completo o chute pro gol do Jaime na tabela com o Leandro Cearense. Pega o Afonso. Grande defesa do Afonso. 1000 pessoas com a gente no chat. Vai lá, Laone. Pois, olha lá. Completa aqui e, ó. As jogadas pelo lado esquerdo, estão dando os principais da Tuna. A Tuna que pouco jogou pelo lado direito ali do Jaime, que eu falei o nome dele praticamente agora, né? O Jaime aparecendo ali pelo lado direito da Tuna Luso, o Gabriel Furtado pelo lado esquerdo e o meio campo ali, né? Com o Germano, com o Renan. Renan, ora ele é líbero, ora ele é volante. E ajuda muito ali, ele apoia muito. Aliás, o Renan apoia muito ali
esse meio de campo ali com o Thiago Bagagem e o Germano. Uma curiosidade sobre os técnicos, né, Landu? É, a diferença do Netão para o Júlio César. São dois técnicos jovens, né, e são dois técnicos tranquilos. A gente não percebe assim, de aquela coisa mais afoita, aquela gritaria, aquele nervosismo, né? É, são aqueles técnicos mais comportados, mais acomedidos, né? Gritam com seus jogadores, mas de uma forma sutil. E isso é, eu acho muito interessante. Eu gosto de ver a postura, principalmente do Netão, à beira do gramado, como ele se comporta com a sua equipe, com seus jogadores, com a sua comissão técnica, né? E ele quando tem que chamar, acho que com certeza essa conversa ali vai ser nos vestiários, no tempo médico, como eu já disse, que o sol está muito forte, daqui a pouco deve sair aí esse tempo médico, e é o momento do Netão consertar a sua equipe que está sofrendo aqui pelo esse lado esquerdo, que é o que a gente está batendo até então, aqui nesse primeiro tempo. E olha a equipe do Santa Rosa chegando, o passe do Davi buscando o Vander, e acabou não dando, né? Acabou dando falta ali em cima dele, o Wanderson, né? Aliás, Vanderlei, desculpa, camisa número 10. Uma das poucas chegadas, né, do Santa Rosa é ali na área, na grande área da Tuna Luz Brasileira. Galera, 1.000 pessoas com a gente, 116 likes, só bora pelo menos chegar nos 300 likes aí, galera, bora pra cima. É de graça, não custa nada e você tá assistindo aqui na melhor transmissão do futebol paraense, não perca, tá? Futebol paraense com a gente, se inscreve, curte, compartilha, tamo junto. É um trabalho aí que a gente tenta fazer, um trabalho árduo, não só pra gente, mas a gente quer fazer um trabalho bom pra você que tá do outro lado da tela assistindo a gente, tá? Do outro lado aí prestigiando, você poderia estar fazendo qualquer outra coisa e você tá assistindo a gente, isso é maravilhoso. Isso é muito bom e eu fico super grato, então bora pra cima. Qualquer coisa, deixa aí seu comentário, dá seu feedback sobre a transmissão e tamo junto. Dessas quatro equipes que estão disputando a Copa Grão-Pará 1xBet 2024, a única que continua com o calendário em 2024 é o Águia de Marabá, né, que vai disputar a Série D. Acabando a Copa Grão-Pará, Tuna Luso, Santa Rosa e São Francisco terminam as atividades em 2024 e retornam apenas em 2025. É verdade. E os representantes desse ano é Águia e Cametá na Série D. Campeonato Brasileiro de Representantes do Pará. Isso, Cametá que foi eliminado do Campeonato Paraense, né, e agora espera o início aí da Série D do Campeonato Brasileiro. É verdade, enquanto isso, um perde ganha na zaga da Tuna, a bola fica de graça para Diego Macedo, zagueirão da equipe do Santa Rosa. Dá um chutão para frente o Diego Macedo. Um jogo muito estudado até agora, pouquíssimas chances no jogo até agora. Só uma cabeçada do Marlon e um chute para uma defesa ali, né, do Jaime, para uma defesa do Afonso. Um jogo difícil, típico de uma semifinal, principalmente aqui no futebol do Pará, onde os jogos são muito pegados aqui, e tá bem pegado essa Copa do Pará até o momento. A Tuna vai tocando, Jaime se apresenta, tenta aparecer mais pro jogo, toca no Germano, o Germano recebe, o Wesley aberto no lado esquerdo, recebeu, o Wesley vai, toca essa bola no Germano, o Germano tocou no Gabriel Furtado, caiu, o juiz estava em cima, não deu nada, o Fernando disse, levanta meu garoto, foi nada, bola volta pra Flávio, que toca no Renan Thiago. Renan Thiago volta mais atrás no Afonso. O Afonso apertado pelo Lancearense. Toca no Diego Fracaroli. Fracaroli vai. Olha o Fracaroli. Que é isso, hein? Não é Indiana Jones, mas adora uma aventura. Que jogada do Diego Fracaroli. Zagueiro também dá drible, né? Bem, hein? Me lembrou dos meus momentos de jogador que eu fui. Né? Zagueiro, que eu era zagueiro lá. Driblei bem também. E agora a falta do camiseta número 5, o Alisson. Falta. Lamenta muito, né? Lamenta muito o Alisson ali, depois do Fernando ter marcado essa falta que ele fez em cima do Jaime. É, falta em cima do Jaime, Copa Grão-Pará. 1xBet, primeira edição, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vai compartilhando, vai curtindo, vai deixando o seu like. E o Iago Rasque grita muito com seus companheiros, né? Ali dando as instruções. E nesse momento, tempo médico. Aí, parada médica. Parada médica. Para aquela famosa hidratação. E neste momento aí que os técnicos aproveitam para fazer ali uma aquela conversada, alinhar algumas coisas, né? Olha, tá errando aqui, tu tá mais posicionado ali. Então esse é o momento ali que o Netão e o Júlio César têm para conversar com seus jogadores e quem sabe daí saem os gols. Quem sabe daí, enquanto isso, você toma uma água aí também, deixa sua mensagem aqui, tá? Vamos lá, olha aqui, por exemplo, o Henrique diz, né? Tem um excelente treinador, eu que o diga. Quanto ele já salvou o Remo, diz o Henrique César, tá?
o nosso querido Henrique César dizer que já deu like, o Haroldo de Fortaleza torcendo pela Águia Guerreira. O nosso querido Kaique dizendo, manda um abraço pra Cauane, que é irmã do Kaique. Alô, Cauane, tamo junto. Cauane, minha grande amiga, uma grande irmã pra mim, a Cauane, como se fosse minha irmãzinha. Eu vi ela crescer e hoje ela tá aí assistindo a gente, a Cauane, Kaique, o Irlan, né, o Iranildo, meus amigos lá do Guamá. Alô, galera do Guamá, tamo junto, hein? Vai curtindo, vai compartilhando, pode seguir nós aí também no Instagram, eu, a Lawane. Tamo junto. O nosso querido Luiz diz, o Vander faz falta no lado direito da turma, o time perde bastante sobre o apoio dele. Isso é verdade, o Vander é um cara que apoia bastante o lado direito da turma Luz. Isso é verdade, ele acabou se machucando no jogo contra o Remo e tá de fora aí, né, da temporada. É. Ali o Alexandre tirando onda comigo aqui, tá vendo aí? E a galera, obviamente, e a galera tira onda comigo, é impressionante. Mas eu gosto disso, a zoeira tem que rolar, mas também tem que rolar o jogo tá bem pegado nesse início de jogo. Laone, tá bem pegado esse jogo, né? Até agora. Sim, é um jogo que tá equilibrado, na minha opinião, mais com a Tuna melhor nesse primeiro tempo, né? Como eu disse, é muito perigosa aqui pelo esse lado esquerdo, esses três jogadores que a gente já mencionou durante a partida. E a Dona Lusa já chegou duas vezes, quase abrindo o placar ali de cabeça com o Marlon e com o Jaime, né? O Jaime que fez gol contra o Clube do Remo, fez ali o gol que a Tuna Lusa fez no primeiro jogo das semifinais contra o Clube do Remo. O Jaime que sempre é um jogador muito perigoso, um atacante que sempre faz gols, né? Sempre deixa a marca dele nas partidas e aonde ele passa. É verdade, você tem razão, né, na cara Laone. E seguinte, é um jogo pegado, você falou do Netão e do Júlio César, só pra já passar. O Júlio César eu acho um pouquinho, não muito, tá? Mas um pouquinho mais enérgico. Sim. Que o Netão na beira do gramado. Né? O Netão é mais tranquilo, o Júlio César é um pouquinho mais enérgico. O Netão tem sempre, ele é sempre assim, né, sempre mais tranquilo, mais acomedido, mais calado, ele conversa mais com seu auxiliar, que é o Thiago, né, conversa mais ali com a sua comissão. Eu acho que ele tira o momento que ele tem para conversar com os jogadores, é nos vestiários, é nesse momento que eles têm, né, agora, nesse momento que a gente volta da parada médica. E tem falta para a Tuna Lusa, o quê? Sabe na bola parada. Olha a cobrança do Thiago Bagagem, Afonso sai segura, quase que o Afonso larga, mas ele pegou em dois tempos e segurou a bola para ele. Para a equipe do Santa Rosa, que já está jogando com o Cabecinha. O Cabecinha vem pelo lado esquerdo do ataque, olha o toque. E ali ia rolar uma jogada ali. O Alisson acabou dando uma pedrada pro Cabecinha. Saiu para a lateral para a Tuna já cobrado. Tuna Lusa tentando vir pro jogo. Tuna Lusa querendo o gol. A Tuna que enfrentou a última vez o Santa Rosa aqui no Souza. Meteu 4-0. Jogo válido pela fase de grupos ainda pela primeira fase, né? A última rodada do Campeonato Paraense de 2024. Chula fez gol, a Tuna fez gol com menos de um minuto. Show da Tuna Lusa, 4-0. E olha a Tuna chegando. Chega a equipe da Tuna. Acaba não dando certo. Joga bola pelo lado esquerdo. O Chula que é um dos artilheiros, tá, né, do Parazão 2024. Ele tá no banco, o Chula. Hoje o Júlio César acabou querendo iniciar com ele o jogo, né? Iniciou com ele. Olha o Renan. 6 gols marcados no Campeonato Paraense, o Chula. É, e o Júlio César não iniciou com ele o jogo de hoje. Primeiro jogo que ele não começa, Leandro Cearense entrando hoje no jogo. Bora pelo lado direito. Olha a Tuna. Germano volta mais atrás. Olha ali a Tuna Lusa, o cruzamento do Jaime. A bola bate em cima da zaga, escanteio. Cruzamento foi do Pedro, né? O lateral. Que pouco falou o nome dele também, Laone. Jogaram demais pelo lado do Wesley até o momento. É isso mesmo, exatamente. A Tuna Lusa é agora que consegue um escanteio lá pelo lado direito, né? E muda um pouquinho de lado a jogada que a Tuna Lusa consegue. Consegue não, que a Tuna Lusa está imprimindo na equipe do Santa Rosa essa pressão que. Olha o escanteio, a cobrança, a bola fica viva, teve desvio, é tiro de meta. Tiro de meta. Tiro de meta pro Afonso? Pode lá, velho. Essa pressão, né, que a Tuna Lusa está botando aí em cima da equipe do Santa Rosa.
Essa pressão aí até agora é um jogo, como eu disse, muito equilibrado. A Tuna teve algumas chances, mas até agora nenhuma grande defesa dos goleiros. Isso prova o quanto tá complicado ali de um pouco de chance. Mas tá legal, 0-0 por enquanto. Pênaltis no Souza, por enquanto, mas calma. Tem o restante do primeiro tempo, tem o segundo tempo, tem muito jogo. Bora pra cima. Calma, galera, calma. Que tem muito jogo. E o Renan Thiago se enrolou, mas o Gabriel Furtado não vai chegar. A bola saiu, mas o Renan Thiago deu mole. Se esse jogo terminar em 0-0, vai pros pênaltis, né? Então vai ser a segunda decisão em pênaltis que o Santa Rosa vai ter na Copa Grão-Pará. E a segunda na Tuna, a primeira na Grão-Pará, a Tuna teve... No Campeonato Paraense também, vale lembrar, ia ser interessante isso, né? Ser interessante. O Santa Rosa que avançou nos pênaltis, grande destaque do Afonso. A Tuna que veio pelo Campeonato Paraense, eliminada pelo Clube do Remo, vale destacar isso aí. A Tuna que vendeu caro a desclassificação, tá? Não foi uma desclassificação fácil, não. 2-1, né? Com a Tuna saindo na frente e 2-0 no segundo jogo, né? Mas foi 2-0, mas foi no finalzinho praticamente os gols ali e um jogo em que a Tuna pressionou o Remo e acabou não fazendo gol. Primeiro jogo, principalmente... Olha a Tuna chegando, olha o Jaime, bateu pra fora, bateu mal. Segue, Laone, o primeiro jogo. Primeiro jogo, a Tuna foi muito bem, né, contra o Clube do Remo, jogou muito. Primeiro tempo, principalmente, a Tuna Luso pressionou muito o Clube do Remo, os gols saíram, inclusive saiu na frente, né, a Tuna Luso, o Clube do Remo conseguiu se restabelecer na partida, conseguiu a virada. E no segundo jogo também jogou muito bem, mas o Clube do Remo já foi melhor. E conseguiu aí vencer de 2-0. É isso aí, hein? Formações com a Laone Chalier sempre em cima do lance. Tira ali o Renan. Eu tô vendo com duelos interessantes aqui, né? O Rogério, olha, ele briga com o Dedé, olha, ele briga com o Renan. O Renan, Thiago, muito com o Gabriel Furtado aqui pelo lado esquerdo da Tuna. O Leandro Cearense meio encaixotado no time defensivo ali. Do Santa Rosa vem chegando, olha o Flávio, fez a jogada, caiu, nada, segundo a arbitragem, caiu sozinho, olha o Jaime pelo lado direito, Jaime vem bem, toca essa bola, no Germano, olha o Germano, vem pra cima o Germano, tenta a jogada, toca mais atrás pra Jaime volta no Renan, a Tuna vai trabalhando essa bola, volta no Thiago Bagagem vem, traz pro meio, faz a tabela, chega o Diego e evita essa tabela, o Diego fica Carol e vai lá e afasta. O Santa Rosa se defende muito bem. Foi assim também lá em Bragança. Se defendeu bem e conseguiu passar nos pênaltis. É um time que tem uma proposta de jogo definida. É um time bem que lembrado, Landu. Né? Bem lembrado. O Santa Rosa levou uma pressão durante o jogo todo contra o Caeté. Né? O Caeté amassando mesmo. E o Santa Rosa conseguindo se defender muito bem. A defesa do Santa Rosa é muito boa. E a mesma coisa a gente está conseguindo observar no jogo de hoje. Exatamente. O Santa Rosa tentando jogar mais no contra-ataque, no erro da Tuna. A Tuna também não erra. É um jogo legal aqui, taticamente, de se ver. Marlon, toca no Renan. Renan vai, recebe. E olha o que eu falei. O Renan, ele é um volante, meio livre. Ele sai com a bola ali, né? Sistema defensivo da Tuna. Ele tenta ficar com ela no meio. Toca no Wesley agora. O Wesley aparecendo mais. O Wesley vai. Toca no Germano. Gabriel. Furtado, marcado pelo Renan Thiago. Tá um bom confronto, hein? Dois jovens garotos se enfrentando. Eu acho que foi bem estratégico essa daí do Netão, tá? De botar o Renan Thiago pra marcar o Gabriel Furtado. Ele sabia que vinha por aí, porque assim, o Renan Thiago não entrou como titular no jogo contra a equipe do Caeté. E hoje ele entra e tá nitidamente como um carrapato em cima do Gabriel Furtado ali. Chutão pra frente. Leandro Cearense e Diego Fracaroli, melhor pro Afonso que vai lá e segura. Naquela ocasião, ele entrou no segundo tempo, né? É, no segundo tempo. Aquele jogo em que ainda teve o Solano expulso pelo Caeté. E a vitória nos pênaltis do Santa Rosa. Renan Thiago tentou o lançamento mais à frente. Ele deu a falta de ataque. Falta em cima do Dedé. O Dedé sofrendo, acho que é a segunda falta dele no jogo. Olha a bola no lado direito. Jaime. Faz a jogada, Jaime. Volta mais atrás para Thiago. Bagagem. Pedro. Jaime. Jaime faz a jogada, toca no Pedro. Ele tenta a jogada pelo lado direito. Vai tentar, cruzou, evitou a saída. Não saiu a bola. A bola fica viva ainda. O Gabriel Furtado não ganha essa bola. Melhor porque o Davi que está jogando para a equipe do Santa Rosa.
Tocou no Rogerinho, Rogerinho fez a parede e sofreu a falta para a equipe do Santa Rosa. 0 a 0. 37 minutos, indo para 38 nesse primeiro tempo. Tivemos a parada médica, né? Deve ter ali uns 4, 3 minutos de acréscimo ali, a arbitragem no jogo de hoje. E realmente, hoje no jogo de hoje, a parada médica ela é necessária, até por conta desse sol que está aqui no Souza. 1.100 pessoas com a gente. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Lembrando que, ó, gente, poderemos ter pênalti. Com esse resultado, vai para pênalti. Marlon. Sai jogando. Vai tocando. Errou. Rogerinho. Cristian Moura. Renan Thiago. Davi. Devolve no Renan Thiago. Renan Thiago apertado, quase que não dá certo. Diego Macedo vai lá e afeta o Gabriel Furtado se irrita, porque ele queria que o pessoal apertasse na marcação. E agora o Germano acabou parando o Davi na falta. Falta em cima do lateral. E seguinte, o Diego Macedo pede calma. O Gabriel Furtado da Tuna pediu, gente, bora apertar na marcação, que era uma boa oportunidade para roubar essa bola ali. E acabou não acontecendo isso. Vai para a cobrança de falta aqui pelo lado direito o Renan Thiago. Bateu rápido. Cristian, toca no Diego Macedo. Diego Macedo toca essa bola no Alisson. Alisson virou no Cristian de novo, que tentou o passe no Davi, que vai entrando pelo lado direito. Chega o Marlon e vai lá, antecipa e ganha. Toca no Wesley, ainda está jogando a Tuna apertada. É lateral que favorece a equipe da Tuna Luz. Caiu ali o Davi, lateral da equipe do Santa Rosa. Está sentindo alguma coisa ali o lateral. É, uma das poucas chegadas do Santa Rosa nesse primeiro tempo. Né, após alguns minutos que não chegava ali na área da Tuna, Santa Rosa consegue ali um lateral, consegue arrancar um lateral no finalzinho aí já desse... Na verdade, o lateral para a Tuna, né? É, deu para a Tuna. Acabou desviando nele ali. E lá, quem está assistindo nós? Grande hoje, Marino, grande fotógrafo hoje, Marino. O diferente dos iguais, é a frase do nosso querido. Olha, Marino, hoje, hein, hoje a gente está, né? A gente está classe A. Só gente fina nos assistindo. Lado, obrigada aí, Osmarino. Bola pelo lado esquerdo buscando o Gabriel Furtado. A marcação ali do Flávio é tiro de meta. E olha, os fotógrafos que eu sou fã. Osmarino e Silvio Garrido. É, o Silvio Garrido, o grande Silvio Garrido. Osmarino também. Osmarino que vai estar lá domingo. Gente boa, Osmarino. Osmarino sensacional. Valeu, Osmarino. Tamo junto assistindo a gente aqui, Osmarino e o... Né? Silvio Garrido também é nós. Grande Garridão, Garridão que o Jorge fala que ele faz trabalho voluntário. Essa é pesada. Olha o Afonso pro tiro de meta. Assuntos para os bastidores. Olha o Afonso. Chutão pra frente. Tem coisas que não podemos dizer na parte do futebol paraense. Olha, bateu na mão do Wesley. Seu juiz. Bateu na mão, só que ele tá alegando o seguinte: que bateu primeiro no pé ali e depois bateu ali na mão. Mas enfim, hein? Rapaz, segue o jogo, Thiago Bagagem toca essa bola no lado direito para Pedro, Pedro vai tocando no Jaime, Jaime recebe, Renan. Outra curiosidade dessa partida também é que as equipes pouco estão reclamando com a arbitragem, ou seja, quando não tem muita reclamação, a gente sabe que a arbitragem está boa, o Jaime, né? Levantou essa bola na área, Renan, Thiago afastou, a bola vai sair, vai evitar ali. O Davi evitou a saída. Joga essa bola ali no Flávio. Flávio saindo um pouco da área para vir buscar o jogo no meio de campo. Tá valendo. Até agora ele não deu nada. Aí o Bandeirinha que levanta a bandeira. E deu a falta para a equipe. E ali, ó, fechou o tempo, hein? O Renan não gostou da chegada do Flávio. Chega o Wesley. É brigando. Aí o nosso querido árbitro chega ali. O Wesley vai lá, saiu um pouco ali, mas não gostou muito da chegada do Renan. Falei, meu amigo, que é isso aí? Chegou aqui por baixo de mim, não pode fazer isso não. Aí veio o árbitro ali, eu tô aqui olhando, hein? Tá legal pra caramba, mas acabou a discussão e a Laone não pode elogiar. Laone, não elogie mais o jogo nesse momento, que aí você elogiou o que aconteceu. Quase um mini treta aqui. Ah, tá tudo certo, tá tudo valendo. Eu acabei de comentar isso com o Edinho, que eu acabei de elogiar, saiu uma briga. Não tá valendo, o cabecinha tá
ligeiramente impedido, segundo o bandeirinho, o assistente aqui. É. Outra opção que vinha do banco também, do Netão, é o próprio Leandro Cabecinha, né? Que era uma opção no segundo tempo, entrava muito bem e hoje, sendo titular, pouco acionado, inclusive. É, o Cabecinha aqui. É um cara aí que a era nossa produção aqui está dizendo que o Leandro Cabecinha tem um gol e uma assistência no Campeonato Paraense. Cabecinha que é um jogador que conhece muito o futebol paraense, né? Inclusive, já passou pela Tuna, jogou em Portugal, não se adaptou, voltou para o futebol paraense, agora está aí no Santa Rosa desde a segundinha. Pelo lado esquerdo, buscando o Wesley, está impedido também. Jogou em Portugal, está português, falou português. Não se acostumou com bacalhau de Portugal e voltou para tomar açaí com Mapará. Eu não gosto de bacalhau, prefiro açaí com peixe nesse momento, seria bom. Estou bem, né, nesse sol aqui, enquanto o jogo deu uma parada. Vamos para o tiro de meta com Afonso. Ainda sei falar português, ia me dar bem em Portugal, hein? Vamos lá. Vamos para o pontapé de baliza do goleiro Afonso, né, do Rio Claro defensivo. Vamos lá. 43 minutos desse primeiro tempo. 0 para Tuna Luso, 0 para o Santa Rosa, alerta de pênaltis até o momento. E eu adoro pênaltis, hein, Laone? Adoro pênaltis, eu gosto de pênaltis, é uma coisa que fica interessante, tá? 1.200, tá? 1.200 pessoas aqui com a gente, muito obrigado. E olha, teve falta em cima do Wesley, a falta do Flávio. Wesley ali com a mão no rosto. Flávio chega ali. Torcedor da Tuna aqui também reclamando. Palavras que eu não posso repetir na transmissão. Olha, foi só eu elogiar, começaram as reclamações, né? É. Ninguém tava reclamando, não tinha dirigente aqui do nosso lado reclamando. Agora todo mundo começou a reclamar. Lembrando que hoje a gente ainda tem mais uma transmissão, desta vez no ginásio do NEL, Clube do Remo e Tuna Luso. Tuna Luso e Clube do Remo, o clássico das quadras, hein? Então fique ligado, torneio Bené Aguiar, futebol paraense também vai te contar todas as emoções que vão rolar mais tarde. E olha a falta do Germano, levantou na área, a Tuna pode fazer o gol, a cabeçada do Leandro Cearense, a bola foi pra fora, sem nenhum grande perigo, tiro de meta, hein? Tiro de meta. Um lance aqui, galera, 0-0 nesse momento. 0-0. Vai pro tiro de meta aqui nesse momento. E olha, um jogo no primeiro tempo bem disputado, as equipes brigando, sem grandes chances. Já vejo ali dois aquecendo. E um deles me parece o Chula, tá olhando de longe ali, tá tendo a luz aquecendo. Um deles me parece o Chula, o outro vou ficar devendo pra vocês, que eu sinceramente não tô conseguindo ver. Então até 48, 3 minutos de acréscimo, hein? Deu o habitual. Parou 3 minutos, só 3 minutos de acréscimo ali até o momento. Vamos aos 48 ali, nesse primeiro tempo. 1.200 pessoas, valeu, o nosso querido, olha o nosso querido Garotinho dizendo, parabéns pela transmissão aqui na audiência, sucesso, vocês sempre vamos, Macaco Prego, que é a equipe do Santa Rosa, torcendo pro Santa Rosa. Vai tocando essa bola aqui, a equipe da Tuna. Eu não sei, Arinho, se tentou fazer a parede, não deu certo. 3 minutos de acréscimo. É, 3 minutos, Rogerinho, aliás, o Vanderlei, acabou errando o passe, a bola pra Tuna, lançamento. Agora o que aconteceu? O Jaime tá caindo agora pelo lado do Renan Thiago, inverteu. É, me parece o Jaime ali caindo aqui pelo lado do Renan Thiago, ó. É a Tuna tentando, é o Júlio César tentando suas armas para tentar fazer o gol nesse Santa Rosa aqui, como eu disse. Se defende muito bem. Olha o Renan Thiago. Renan Thiago vai. Bate o lateral. Davi tentou fazer ali. A dominada não deu certo. A bola fica no Thiago Bagagem. Thiago Bagagem abre no lado direito para Jaime. Jaime domina. Tenta a jogada aqui. A Tuna Luso com o Renan. Virou no lado esquerdo pro Wesley. O Marlon passa como um foguete, como um garoto. Olha o Wesley. Levantou na área. Vai sair o Afonso. Saiu mal. A bola passa. O Afonso estava inteiro nela. Acabou passando. O Pedro não fez o gol, Lauane. Chance, foi a melhor chance do primeiro tempo, foi pra fora, Lauane. Melhor chance da Tuna Luso, o Pedro se jogou, o Afonso já tinha saído da bola, mas a Tuna Luso mais uma vez não consegue fazer o gol, aí fica em 0-0, tiro de meta
para o Santa Rosa aqui na Tundaluso Brasileira. Estádio do Souza era bicampeão brasileira, Tundaluso. Olha o Afonso. Vai bater o tiro, mas o Afonso saiu mal e fim no primeiro tempo. 0 para a Tuna, 0 para o Santa Rosa. Toma uma água aí, toma um cafezinho, entendeu? Se você quiser aí também comer um pãozinho, tamo junto, a gente vai tomar uma água aqui e volta daqui a pouco. Lembrando que é uma transmissão patrocinada pela Top Rainha, lá onde estourou o cartão lá na Top Rainha, fica onde? No primeiro piso do Caixaneira, né, Laone? Ela foi lá, ela me falou e ela adorou e falou, Lando, vai lá, que tem umas roupas legais também, masculinas, e obviamente que eu vou lá fazer a festa. Faça sua aposta também na 1xBet, tá? Se cadastra, faz lá o seu cadastro bacana, joga lá com moderação, tudo certinho, e bora pra cima na Top Rainha. E passe também lá na Barbearia Carioca, faça igual o Landu. Landu deu um fiquei tapa no visual, quer chegar lá em Marabá, né? É, bonitinho. Eu já sou bonito, né? Mas eu fiquei mais bonito ainda, né? Essa o Edinho, é daqui a pouco, saindo daqui, vai lá também. O Edinho tá precisando, O Edinho tá precisando, mas tamo junto. A gente volta daqui a pouco, Edinho, eu te amo. A gente volta daqui a pouco, tá? Fica aí conosco.
posição do Real Madrid, foi só atacante. É, mas eles não recuaram, né? Não recuaram, mas deram muito tempo para o Paysandu. O Paysandu tocava muito fácil no meio, não tinha povoação. Mas foi depois que o cara se lesionou, perdeu o meio de campo. O Remo tá, no primeiro tempo foi só o Remo dominou. Se você perceber, ele tirou o Pavani antes do Jadson se machucar, e a gente é do Pavani. Já tinha colocado atacante, tinha deixado o Kelvin lá e encheu. Então era natural que o Paysandu tomasse mais iniciativa. De ter marcação no meio, tirou os dois meios de campo. Querendo ou não, marca. Aí botou só atacante. No contra-ataque, mano. Remo teve um contra-ataque bom com aquele outro. Thank you.
Voltamos aqui, teremos três mudanças. A Laone vai falar pra gente aqui as três mudanças do jogo, né? Uma é o Chula, tá? Já tô vendo daqui que uma é o Chula. O Chula deve, né, entrar no jogo. Vamos ver aqui, você vai chegando. Vamos lá, saiu, tá entrando. O Chula com a 9, tá saindo o número 25, tá? Que é o Chula. Saiu o número 7 e entrou o número 21. O 7 é o Jaime. Entrou o Guilherme com a 21. E a última mudança é o Wesley saindo e entrando o Elvis na Tuna Luso Brasileira. São as mudanças no jogo de hoje. Vai pra cima o Júlio César. O Santa Rosa não mexeu. O Santinha tá tudo certo com ele. Né? O Santinha tá tudo certo com ele, tá tudo beleza. Né? Vamos lá, o Chula é atacante. O Jaime saiu, entrou o Elvis. O Elvis deve ser lateral pra entrar no lugar do Wesley, a não ser que ele realmente... Ele joga mais com ela, a gente vai ver na configuração do jogo. Começa o segundo tempo. Começa o segundo tempo aqui no Souza. Por enquanto, 0 para Tuna Luso. 0 para o Santa Rosa. Pedro. Pedro que agora vai jogar do meu lado aqui. O Wesley jogou do meu lado no primeiro tempo. Agora é a vez do Pedro. Começa o segundo tempo. Copa Grão Pará. 1xBet é com você. Tamo junto. Diego Fragaroli, acabou errando o passe, a bola fica no Gabriel Furtado. Gabriel Furtado tenta entrar pro meio, tenta jogar no lado direito, tá aberto o Pedro. Gabriel Furtado segurou, acabou sofrendo a falta. Falta pra equipe da Tuna Luso, falta pra Águia Guerreira do Souza. Quem sabe na bola parada. É isso aí. Abraça um outro aí agora. Tem falta aí. É. Vamos lá. É. Depois vocês conversam. Lá vai o Marlon, brincadeira. Lá vai o Marlon, quem sabe na bola parada. Thiago Bagagem. Lá vai o Thiago Bagagem. Agora é o Marlon que vai. Será que vai bater direto? Vai jogar na área. Vamos ver o que vai fazer o Marlon, hein? Tá com uma cara de que vai bater direto. Já pensou um gol de falta do Marlon aqui? Ele faz gol de falta, hein? Lá vai Marlon. Preparou. Pé esquerdo do Marlon. Bateu em cima do cabecinho, hein? E a torcida gostou. A torcida adorou, o torcedor da Tuna. Lembrando que a partida começou com atraso, mas tá rolando no segundo tempo. Tá rolando segundo tempo, primeiro tempo. De poucas emoções, de poucas chances. Semifinal.
complicado, olha aí. Três chances pelo lado da Tunaluso. Tentou o passe agora, acabou errando. A equipe do Santa Rosa, Renan, jogou mais à frente, Germano, tentou o passe. Chega a zaga. O Santa Rosa, que como eu disse, né, Laone? Santa Rosa se defende muito bem. O time que se defendeu muito bem lá em Bragança, tá se defendendo bem no Souza. E tá 0-0 até o momento. A Tuna não consegue furar o sistema defensivo da equipe do Santa Rosa, que fez uma estratégia bastante interessante, botou o Renan Thiago para marcar bem o Gabriel Furtado. Não apareceu no primeiro tempo. E a Tuna tocando. Thiago Bagagem toca no Marlon. Marlon. Olha o cruzamento da Tuna Luz na área. Passou, tira o Diego Fracaroli. A bola volta. Renan. Valeu, Renan. Valeu, Renan. Foi lá pro Sesupa. Carros estacionados acabaram, obviamente, sentindo ali, tá? E Laone, quem é que é a nossa outra patrocinadora? É a Fefuspa, né? Grande Fefuspa, né? Hoje temos jogo. Falando em Fefuspa, hoje temos jogo. Tunaluso mais uma vez, dessa vez na quadra. Tunaluso e Clube do Remo lá no ginásio do Nel às 20 horas. Então, tu que gostas do futsal, acompanha aí o nosso futsal, nosso campeonato Bené Aguiar, né? Que está aí bombando. E mais tarde tem Tunaluso e Clube do Remo lá no ginásio do Nel às 20 horas. Então, tu que gosta do futsal, acompanhe a nossa transmissão pelo Futebol Paraense. Valeu! Futebol Paraense vai estar lá no futsal. Smack e Remo a gente fez. Vitória da Smack 3x2. Smack e Paysandu. Olha, ó, o Santa Rosa chegando com o Tovinha falando. Agora vai fazer. Vanderlei bateu pra fora! Ô, Vanderlei! Ô, meu camisa 10! Ô, oh, meu, o Vanderlei nem pode cantar pra Morena, nem pode cantar pra Morena aí do Barcelona, se eu fosse camisa 10, eu te cobriria de ouro a cabeça aos pés, porque do Santa Rosa ele errou. Ô, oh, meu Deus, ô, oh, Vanderlei. Vanderlei do céu, é uma chance, assim, de ouro, né, que perdeu o Vanderlei, que mudaria todo o cenário da partida se o Vanderlei consegue fazer esse gol aí sozinho, não tinha nada. E olha, agora a Tura tentando, não, daí Nário Afonso defende ela, o Anja, grande Laone aqui, e olha, Vanderlei do céu. Que isso, hein, Vanderlei? Erro do Dedé aí, que o Vanderlei não conseguiu fazer esse gol inacreditável, como diz o Landu. Parafraseando meu amigo Landu. É inadmissível perder esse tipo de gol. Olha o Rogerinho. Mas é a vez do Santa Rosa chegar, dar um susto. Só se defender, não vai dar certo. Agora a Tuna tenta o ataque, a Tuna tenta responder, Germano recebe, deu vantagem, juiz da falta, Gabriel Furtado, e agora ele deu a falta, né? Deu a falta lá, porque ele não parou logo, né? Tem parado logo, era melhor. Mil pessoas com a gente, valeu. E a galera falando, esse atacante parece o Ribamar. Rapaz, galera aqui no chat pegando pesado. Eu não quis falar, né? Mas pareceu muito. É, ontem o torcedor do Remo ficou na banca com o Ribamar, torcedor da Tura, torcedor do Santinha vai ficar na banca com o Vanderlei. É de love aí, né? Melhorou. É, o Edlove tomou uma água, melhorou, ele tava meio atordoado. Olha o Dedé, toca essa bola, Dedé, aí é complicado, Dedé toca essa bola no Thiago Bagagem, toca, olha, Thiago Bagagem saiu, né, se eu não tiver errado, mas enfim, olha o Gabriel Furtado, fez a jogada, tentou o toque, caiu, falta! Falta pra Águia Guerreira do Souza, quem sabe na bola parada! Que isso, hein? Um abraço pro nosso amigo Jorge, do meu poderoso leão. Tamo junto, Jorge. Grande Jorge, hein? Grande Jotinha. Galera da Tropical também. Abraço aí pra galera também. A galera tava ontem lá no Mangueirão. Daqui a pouco eu falo que tem falta, hein? Daqui a pouco a gente vai fazer um momento Edu Guedes aqui e a gente fala. Tem falta. Quem sabe na bola parada. Olha o Germano. Germano e Renan na bola. É o Germano e me parece o Thiago Bagagem, hein, Laone? Thiago Bagagem. Vai direto, hein? Quem vai bater? Quem sabe na bola parada. Tá autorizado, o juiz tá olhando ali, aquele agarra-agarra na área, ele vai parar, ó. Aí ele vai lá, olha ali pra barreira.
de ir pra barreira, anda mais um pouco pra trás. Aí andaram, tá tudo certo. Germano ameaçou, Thiago Bagagem foi pra fora. Bateu o Thiago Bagagem, tirou muito, foi pra fora. Tiro de meta. Levou a bagagem pra fora. Você tá bem. Você tá bem, Lamanha. Essa foi boa. Essa foi boa. Gostei, cara. Fiquei. Vamos pro tiro de meta, Afonso. Vamos lá, Afonso. Tiro de meta. A Oni Chalier também tem piadas boas. É cultura, geográfica, né? Nossa, a Oni Chalier também entende de futsal, moda, né? E seguimos. Daqui a pouco eu falo. Olha o Santa Rosa. Bola brigada no meio de campo ali. Fica agora com o nosso querido Gabriel Furtado. Gabriel Furtado caindo um pouco mais pelo meio agora. Recupera o Alisson. Toca essa bola para a equipe do Santa Rosa. O Santa Rosa tenta jogar. Tentou o passe mais à frente. Dedé vai lá e recupera. Dedé toca no Pedro. Pedro toca no Dedé. Que volta. Aliás, toca mais à frente. Thiago Bagagem no Pedro. A disputa de bola com o Alisson. Bateu por último em cima do Alisson. É lateral que favorece a equipe da Tuna. Na frente, nosso amigo Francisco Urbano. É, o lateral aqui. O lateral. Dedé. Conflito de informações, né? É. O árbitro deu uma coisa, a bandeira deu outra. Thiago Bagagem. Grande Thiago Bagagem, que jogou muito com o Alex Silva nesse meio de campo da Tuna nesse ano aí. Bola pelo lado esquerdo. Volta pra trás. Marlon. Lançamento mais à frente, bate em cima do Rogério. No rosto do Rogério. Que gosta de ser chamado carinhosamente de Rogerinho, né? Rogério, para os últimos, Rogerinho. Segura o nosso amigo Rogério ali, né? Germano. Grande Rogério. Abraço, Rogério. Aí tocando. 1.200. Thiago Bagagem. E olha o Marlon. Tentou jogar mais na frente. Jogou no Germano na pequena área. Tabelou, tocou para trás. Gabriel Furtado. Chega o Diego Fracaroli afastando. Vai ser difícil para a Tuna. Será que teremos mais uma decisão por pênalti nessa Copa Grão-Pará? Eu adoro pênalti. E também com o Santa Rosa? Eu gosto de pênalti, hein? E também com a Tuna, né? Que teve contra o São Francisco, duas equipes que disputaram já pênalti. Lá vem a equipe da Tuna Luz tocando, fazendo a jogada. Acabou no ano certo, era o número 19. Olha, todo mundo acompanhando aqui. O Alex Silva. Tá bem legal. O Alex Silva entrou, tá lá, mãe. Anota bem aqui, ó. Pra mim, por favor. O 19, o Alex Silva aqui, ó. Tá ali. Ou não, eu tô errado. Não, só teve três bola, substituições. Bola na frente, pois é. Tira a zaga. Ou eu anotei errado aqui, porque parece o 19 Alex Silva ali mais à frente, ó. Você confirma pra mim aí que lá vem a Tuna, cruzamento. Raspou. Olha a chance, vai pintar o chute, golaço! Chula! Que golaço do Chula, ela veio linda pra ele na veia. Ele de três dedos, de primeira, não deu pro Afonso, que ficou só olhando. Chula bateu pro gol. Golaço da Tuna, Tuna Luz brasileira fazendo gol. Um pra Tuna. Zero pra equipe do Santa Rosa, com 9 minutos o gol saiu. E a Tuna tá na frente lá, o Anichalier. Chula mostrando aí que veio pra fazer gols na Tuna Luz, né? De fora da área, conseguiu bater essa bola. Abre o placar para a Tuna Luz, mostrando para o Vanderlei como se faz gol. O Vanderlei sozinho perdeu e o Chula aí se firmando na artilharia. 7 gols agora pela Tuna Luz brasileira, o carioca Jonathan Chula. É, grande. Jonathan Chula fazendo gol. Para a alegria do nosso amigo Francisco Urbano, que está ali tomando uma água. Na sua boina branca. Nosso Francisco Urbano, grande Francisco Urbano. Grande Urbanão. Grande abraço aqui também para o nosso amigo João Vanderlei, lá de Bragança, que está agora no Oliberal.com, acompanhando a nossa transmissão. Mais um amigo aí, grande narrador, Vanderlei, né? Acompanhando a nossa transmissão. Obrigada aí, amigo. E olha o Santa Rosa chegando, tá impedido. Ele que é do Grupo Liberal. É, aí valeu. João Vanderlei, né? Tem galera lá da Liberal. Né? O chefe. Chefe, abraço, chefe. Tamo junto. Rodolfo. Abner Luiz, galera da Liberal lá também. Tem outras galera assistindo a gente, ó, por exemplo, o Bruno Amanta é da Liberal. Assistindo nós. É a vida.
Lembrando que estaremos amanhã também lá, hein? Estaremos. E estaremos. Estaremos, sacanagem. E estaremos lá amanhã. Águia de Marabá e São Francisco. Grande Marabá. Vai ser legal. 10 horas de viagem ao lado de Ed Love e Lawane Chalier. Que vai ser sensacional. Ed Love falou que vai dormindo. Ed Love é capaz de dormir 10 horas. É capaz. Mas vamos lá. E lá vem a turna. Olha, o Gabriel Furtado tocou. Olha a chance. Pode pintar. Olha o chute do Pedro. Bateu pra fora. Bateu pra fora o Pedro. Mas tá chegando mais a turna. Mais uma do Pedro, né? Mais uma do Pedro. Melhorou muito a Tuna Luso com essas três mudanças que o César fez, né? O Júlio César. Jonathan Chula foi a opção aí do segundo tempo. E entrou muito bem, como sempre. Abrindo o placar e a Tuna Luso agora promete ir mais pra cima e quem sabe fazer outros gols aí com o artilheiro da Águia Guerreira do Souza. Águia Guerreira do Souza, que vai vencendo, vai chegando à final da Grão-Pará. Será que a turma vai conseguir a vaga? Tanto na Série D como já está, quanto na Copa do Brasil e Copa Verde? Né? Será? Já mostrei pra ele lá. Vamos ver aqui. Tá no chão o jogador do Santa Rosa. E tá 1-0. Tem ali, tá sentindo o jogador da equipe do Santa Rosa. Olha o Santa Rosa ali. Tá sentindo. Um abraço pro nosso grande amigo Bosco também, torcedor da Tuna Luso. O grande Bosco. Que é isso, hein, Bosco? Tamo junto, Bosco aí. Torcedor tunante. Boscão aqui com a gente. Valeu, Bosco. Olha aí. Cidade Nova, Bosco? Que é isso? Boa, vamos lá, Bosco. Tamo junto. Vai mexer o Santa Rosa. Duas substituições. Tá saindo o David, o Davi, né? Acho que é um deles que vai sair. Vamos ver quem vai entrar ali. A Laone tá de olho. Dá uma olhada aqui também. Vamos confirmar, tá, Laone? Fazer tudo certinho aqui. Tem falta, tá aqui do lado. Aqui. Tudo certo, tudo beleza. São duas ali, ó. São bola na área, cruzamento ali. Santa Rosa chegando, tira a zaga. A bola fica viva, ainda não fez as mudanças, mas acho que o David vai sair, tá? Davi, eu acho que vai sair, e vai sair mais um. São as duas mudanças. E o contra-ataque, olha o Pedro, pelo lado direito, olha a Tuna chegando. Pode pintar o segundo gol, o toque, o chute pro gol. Que ele fez? O goleiro defendeu ali, ele chutou meio mascado, o goleiro defendeu, a bola voltou no pé dele. E depois a bola foi pra fora, ficou meio... Estranho, lamentando muito, né, o Renan? Ó. Oh. Dois. Tá sendo o número dois, que é o... O Davi tá saindo, tá entrando o Rony, tá saindo o Cabecinha. E tá entrando o número 11, tá? Tá saindo o Cabecinha, que é o 6, e tá entrando o número 11. O número 11 é o... Felipe Vigia. Felipe Vigia entrando... No jogo também ali, tá? Rony e Felipe Vigia entrando no Santa Rosa. Saiu o Cabecinha e saiu o David, que tava com cãibra, tá? Tava amarelado o nosso querido amigo David ali, segundo a nossa querida Laone aqui, que sempre tá em cima do lance aqui, em cima da pinta. Nosso... Ó, lá vai a equipe do... Santa Rosa, a primeira dele, olha o cruzamento do Rony, levantou na área, saiu o Iago Reis, que faz uma boa defesa. Nossos amigos da imprensa que estão no plantão, Landu, estão todos acompanhando a nossa transmissão, né? A gente é, diga-se de passagem, a única emissora aqui transmitindo esse jogo, então a galera toda no plantão fazendo aí esse lance a lance, estão acompanhando a nossa transmissão. Um abraço também lá para o Salles Coimbra, lá do DOL, meu grande amigo Salles, que é o... da Editoria de Esporte do DOL, está acompanhando também a nossa transmissão. É, uma das 1.400 pessoas que estão acompanhando a gente. Segue também a gente no Instagram, Landuzinho Oficial, Laurane Chalier também. Grande Laurane, não mandem direct pra ela, por favor, gente. Tá? Só sigam ela lá, entendeu?
por favor. Vamos pro jogo. E seguinte, valeu pela audiência, galera. Tamo junto. Muito obrigado, galera do Dom, galera da Liberal. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Olha a Tuna chegando. O toque do Germano. Gabriel Furtado, na entrada da área, bateu em cima do Chula. A bola voltou pra ele de novo. Tem a segunda chance, mas chega a zaga em cima dele. Cristian Moura tenta estar jogando. Ele deu o passe pro Chula. Ele errou. Vai pintar o gol do Chula. Caiu. Tiro de meta. Tiro de meta, segunda arbitragem. Mais outro grande amigo aqui também acompanhando a nossa transmissão, Gilmar Prete. Grande, Gilmar. Dizendo que está acompanhando a nossa transmissão. Os meninos também estão te mandando um abraço. Obrigada aí pela audiência, Gilmar. Valeu. Muito obrigado. Grande narrador também que a gente tem. Nossa nova geração cheia de grandes craques. Grandes craques da Crônica Esportiva. Muito obrigada. A gente fica muito feliz, né, de ver nossos amigos acompanhando a nosso trabalho. E parabenizando... acima de tudo, isso é muito importante. Galera do Liberal, né, que também tem nova gente lá. Galera do Digital, que tá dando show também nos estádios. Agora tá bom. Tá? Não fica mexendo muito. A galera do Digital, né, que dá show também aí. Tive outros canais aí, assim como a gente fazendo esse trabalho independente. Tem o canal do Ronaldo, tem a Xarel TV, tem outros canais maravilhosos. Tem as rádios Tropical, tá? Pariana, muita rádio boa, tá, gente? Tem também a Metropolitana, grande metrô, tem a Rádio Clube. E a imprensa trabalhando, a gente gosta de trabalhar, fazendo esse nosso trabalho muito bom. E tem que ser facilitado, cada vez mais, o trabalho para todo mundo. Olha o Thiago Bagagem, toca no Marlon. Marlon, recebe essa bola. Lá na frente, o Mapará também, tá? Olha o Pedro, canal do Mapará, hein? Que a gente fez o jogo também pelo canal do Mapará. Lembrando que a gente também vai... Deu falta aqui do Pedro... Sangrou ali, bateu o rosto do em cima do camisa 11, né? Felipe Vigia. Felipe Vigia acabou de entrar, já sofreu a falta ali. Sofreu uma falta perigosa, Felipe Vigia. Vai mudar, hein? Mais duas lá, Oni, ali, ó. Vai mudar. Aqui é a Tuna Luso, não dá mais pro jogador da Tuna. Esse sol também, né? É o Pedro que tá sentindo ali, esse né? Esse sol também não tá fácil. E vai vir duas também no Santa Rosa, se eu não tiver errado, olha. Mais duas substituições. Diego Maceiro tá saindo. Pelo lado do Santa Rosa. Netão ou vai não, mexer aí também. Momento que o zagueirão ali do Santa Rosa aproveita para pegar algumas instruções, beber uma água ali com seus companheiros, enquanto o jogo está parado. Vamos ver. E o Pedro ali. Saindo. E a torcida não chateada. Perdoa, né? Porque a gente não pode falar, né? Que o torcedor fala. Mas, torcedor da Tuna é exigente. Jogo assim, com pouca torcida, a gente acaba escutando tudo, né? Então até é cada pérola que sai, gente. Saiu aqui. Pro nosso querido público entender. Palavrão forte. Olha o parceiro Diego Maceiro buscando. O ataque agora vai lá e segura. Como é que vai se comportar o Santa Rosa agora? O Netão vai ter que ir pra cima. Laone, não tem jeito. Tem que ir pra cima. É, tá mexendo, né? O Netão vai fazer essas substituições aí. Vamos ver como é que vai se comportar o Santa Rosa diante disso. Ó a Tuna. Briga. Acabou dando errado. Fica fácil pra equipe do Santa Rosa, que dentro do lançamento, no lado esquerdo. Tá valendo tudo isso. O Pedro chegou na marcação aqui. Olha a chegada. Entra na área. Olha o Felipe Vigia, caiu. Opa, pênalti. Ou não? Ele fez o sinal. Ele me confundiu. Porque ele fez sinal de pênalti. Depois ele disse não. Ele confundiu todo mundo aqui agora. O Fernando, hein? Aquela Oni, eu tô maluco ou ele fez sinal de pênalti? Muita reclamação. Ele fez sinal de pênalti e depois disse não, não, não. Na verdade, ele foi apontando pra fazer o sinal de não, né? Por isso que tu te confundiste. Ele fez um sinal meio estranho, mas acabou confundindo todo mundo, né? Mas, enfim. Tá saindo o número 2. Deu um escanteio. Sinal que ele deu foi escanteio. É o que o tá contando agora do David, tá? Pelo 13. Ou ele tá contando agora do David. Tá entrando 13 no Santa Rosa. Pois é, porque ele confundiu agora. Tá errado. E agora a Tuna mexeu. Saiu
o Pedro, né, o lateral, e entrou ali na Tuna Luz. Deixa eu ver o camiseta aí do jogador, já eu falo quem entrou na Tuna. Se for o 20, é o Robinho da Tuna, que acabou entrando. Na Tuna. É, que foi o Pedro e entrou o Robinho. Quem sabe na bola parada. Olha a cobrança, cabeçada! Iago! Defesaça do Iago. A bola volta. Pressão agora, Vanderlei. Recebe, tenta o cruzamento. Faz a jogada, cai Vanderlei. Tá durizo valendo, ele tenta levantar. O jogador da Tuna tenta afastar, afasta. Gabriel Furtado. Tenta o passe mais à frente. Olha a jogada, olha a Tuna Luz. Pode pintar agora, o passe mais à frente, buscando o Germano. Afonso sai e dá o chutão. Olha a jogada. E olha o Marlon chegando. Vem o cruzamento do Marlon. Gabriel Furtado não conseguiu dominar. Ele tentou dominar na pequena área. Que era a melhor opção para ele, né? Era dominar, acabou não dando certo. E agora sim, tá saindo ali o 14 e tá entrando o 15 no Santa Rosa, tá? Saiu o Renan Thiago. Pois é. Tá entrando 15, tá? 15 é o Rian. Rian. E ali o goleiro do Santa Rosa, o Afonso, tá sentindo. Vai pra frente. A marcação que tu te confundiste, Landu, do Fernando, do árbitro, foi de escanteio. É. Foi de escanteio e depois ele faz o sinal do não. É porque ele correu, né? Mas ele isso, não isso. Fez aquela habitual ele parada, correu né? Pra indicar o escanteio e começou a fazer o sinal de não. É, eu fiquei na dúvida ali. Na hora, mas a arbitragem não teve nem dúvida. Tá vindo em cima e deu ali. Tá aí também lá onde o Cristian Moura saindo com a 8 e entrando o número 15 no Santa Rosa. 15 do Santa Rosa é o Rian. Entrou o Rony ainda agora e agora entrou o Rian. Tá? É. Essas são as mudanças. O Rony com a 16 entrou ainda agora e agora o Rian entra com a 15. São as mudanças ali do Netão. Grande Netão. Saiu o Davi no lugar do número 13 lá. Davi é o 2, entrou o 3 ainda agora. Agora tá tudo certo, tá tudo beleza, sem confusão. E tem mais uma substituição agora, vai mexer. E a gente vai dar uma olhada na última mudança, tá? É saiu o número 14, que é o Renan Thiago, como a gente falou, e tá entrando o 17. O 17 é o William. Tá? William, 17, entrando. A última. Santa Rosa não mexe mais, agora sim, né? Acabou a confusão, tá, torcedor? Tudo beleza. A Tuna ainda tem mais uma substituição, Santa Rosa já fez aí as 5, né? Então já colocou os 5 jogadores que poderia substituir. Mudou todo aí o time, praticamente, né? Meio time aí o Netão. E falta em cima do jogador Tunante, cartão amarelo pro camisa número 15, que acabou de entrar lá ontem, se eu não tiver errado, o Rian. Santa Rosa, Santa Rosa. Camiseta número 15, amarelado, Rian. Sentindo o Rian, tem falta pra Tuna, a Tuna tá ganhando. Tô tentando aqui entrar no chat, minha internet não tá ajudando, a minha internet não tá ajudando, né? Eu não consegui. E tem falta pra... Até então a Tuna vai se classificando aí, espera quem passa no jogo de amanhã entre Águia de Marabá e São Francisco. Façam as suas apostas na 1xBet, quem é que vai passar no jogo de amanhã, esse jogão de bola lá. Nuzinho de Oliveira, às 18 horas, transmissão do futebol paraense. A gente te conta tudo que vai rolar, bastidores, e a gente te traz essas emoções dessa segunda semifinal da Copa Grão-Pará 1xBet 2024, Águia de Marabá e São Francisco. Aqui está passando a Tuna Luz até agora. Vira a bola parada. Tem um, dois, três ali três, na três Thiago Bagagem, Germano e Marlon. Vai, Germano, bateu direto! A bola pegou na trave!
Rapaz, defendeu, pensei que tinha pegado na trave, a bola voltou. Se atrapalha a zaga. Defesaça, mais uma defesaça do goleirão aí do Santa Rosa. E a bola voltou pro Chula, posição legal na pequena área, recebeu. Olha o toque, o levantamento, chega a zaga, rapaz. Aonde brigada lá, olhos de águia. Pra mim bateu na trave, mas grande defesa do Afonso. E tem escanteio. Tem escanteio ali para a equipe da Tuna Luz. Thiago Bagagem na bola. Germano e Thiago Bagagem. Vem cobrança. Germano levantou na primeira trave. Caiu o jogador do Santa Rosa. Novo escanteio. Caiu ali o Renan e o jogador do Santa Rosa, que me parece o Alisson. Olha a cobrança. Descanteio, Germano. Levantou na área, tira a zaga. A bola volta de novo para a Tuna. A Tuna pressiona. Levantou, cabeçada para fora. Cabeçada para fora, 1 a 0 para a Tuna. Vinte e oito minutos. 28 minutos de jogo. E agora sim a parada médica, Lauane. A Tuna melhor no segundo tempo, hein? A Tuna melhor no jogo, né? Desde o primeiro tempo, a Tuna imprimindo as suas jogadas, sendo mais efetiva, chegando mais na pequena e grande área do Santa Rosa. Melhorou muito com a entrada das três primeiras substituições que o Júlio César fez, principalmente com a entrada do Chula, que fez o gol. O Chula, que era titular absoluto da Tuna Luso, sempre era substituído, às vezes, no segundo tempo, no decorrer da partida. Ele foi opção para o segundo tempo do Júlio César. Entra, faz o gol e a Tuna continua melhor. Santa Rosa quase leva o segundo gol agora com essa defesaça do Afonso. O Afonso, que também é um goleiro muito bom, a gente falava, quem pode ser aproveitado nos dois times grandes do nosso estado? O Afonso, que vem do Paysandu, é um jogador que foi do sub-20 do Paysandu e está agora defendendo as cores do Santa Rosa. É um grande goleiro e precisa ser olhado, ter um olhar aí melhor dos times, dos nossos times da capital e quem sabe de fora, né? O Afonso entrou no jogo contra o Caeté e foi muito bem, e nesse também salvou o Santa Rosa aí de alguns sufocos. O jogo seria diferente, né, se o jogador do Santa Rosa tivesse feito aquele gol sozinho, aquele gol que perdeu. Nesse momento estaria em 1-1 aí, mas o Chula foi lá e mostrou como é que se faz gol, como é que atacante faz gol. E olha, torcedor do Santa Rosa na bronca aqui, no Souza e no chat também tem gente na bronca aqui. Tá o Igor Nunes falando que a Tuna tá menos pior, né, tá bem, é um cara bem crítico, né. Abraço, Leandrozinho e equipe, parabéns para vocês pela transmissão. Sejam abençoados aqui do Guamá, no Augusto Correia, o Márcio Cardoso. Valeu, Márcio, tamo junto. O Ligados no Fute. Águia em São Francisco é amanhã, 6 da tarde, tá? Vamos lá. 1.400 pessoas com a gente aqui, valeu muito. Valeu, galera, vai deixando seu like, vai curtindo. Galera na bronca aqui falando palavras que eu não posso repetir, tanto aqui no Souza quanto no chat. Tiro de meta já cobrado, Afonso. É a vez da Tuna. Tuna pressiona, a bola bateu em cima do jogador da Tuna. Tá tudo isso valendo. Olha o Santa Rosa chegando. Tenta a jogada. O Santa Rosa tentou o passe. O William jogando essa bola bem no lado direito. Olha a equipe do Santa Rosa. Tenta a jogada, tenta a chegada, né? Felipe Vigia não conseguiu, fica essa briga lateral que favorece a equipe do Santa Rosa. O Santinha tá indo pro jogo, tá querendo jogar. Mandou uma pergunta de universitários. Aí. Vai. Olha o camisa número 15, o Rian, que tá com amarelo, tocando essa bola aqui. Já você fala a pergunta, minha cara Lawane. Tenta jogar, perdeu aqui. A equipe do Santa Rosa é contra-ataque da Tuna. É a vez da Tuna Luso. Alex Silva. Vem pelo lado direito, tocou. Olha, vai pintar o segundo, Gabriel Furtado na pequena área. Tentou tocar pro Chula. Aí o Chula não entendeu. Era passe pra ele, o Chula ficou parado. Chula não foi na bola. Mas a Tuna continua no ataque.
A Tunatê do ataque, Renan. Marlon, Marlon agora dando uma de meio campista. Joga essa bola no lado direito, equipe da Tudaluso. Gabriel Furtado, toca no Chula. Chula, tentou o passe. Não chega no Alex Silva. É contra-ataque, é vez do Santa Rosa, o jogo fica brigado. Santa Rosa domina, tenta o passe, tenta sair agora a equipe do Santa Rosa. Vanderlei jogou mais à frente, olha a falta, se deu falta, deu vantagem. Olha o Rogerinho, agora sim sentiu a falta. Falta para a equipe do Santa Rosa. Cartão amarelo. Cartão amarelo pro Renan. Camisa número 5. Landu, faz 11 dias que o Santa Rosa conseguiu vencer da equipe do Caeté lá em Bragança. Aquele jogo que tu viste lá, Santa Rosa levou pressão, 0-0, né? Não tinha um atacante chula lá no lado do Caeté. O Santa Rosa se classificou. E a última do Santinha. Última substituição do Santa Rosa. Saiu o Alisson e entra o número 20 aqui, o Laerte, hein? Laerte com a 20 entrando no jogo. É uma mudança habitual do Netão. Provavelmente o... Agora não podem mais fazer substituições de nenhum dos dois. Continuando, Landu. Olha o levantamento. Dedé tirou. Bola voltou, bola fica ali brigada, fica esquisita a bola da Tuna. Olha o Gabriel Furtado, pode tocar mais à frente. Tentou o passe! O Laércio na primeira dele já consegue jogar essa bola pra fora. Se o Gabriel Furtado toca antes, talvez o jogador da Tuna ficaria de frente. Laércio que entrou muito bem no jogo lá de Caeté, né? Lá com o Caeté, lá em Bragança. Do Caeté. Olha o Gabriel Furtado jogando lá na direita. A Tuna chegando, levantou. Diego Fracaroli afasta pra escanteio. Joga pra escanteio, Fracaroli. O jogo não para. E ele deu amarelo, hein? Deu amarelo pro camisa número 17. Deu amarelo pro William. Reclamou, reclamou, tomou amarelo. Galera perguntando... Não tem pressa nenhuma pra bater o lateral ali, o camisa número 8. É escanteio, né? Thiago Bagagem da Tuna. Thiago Bagagem, como é que ele escanteio? Sem pressa nenhuma. Vai igual eu acordando, ó. Tranquilo, de boa. Conversa ali com o mascote, a águia ali, ó. Deve estar um calor maravilhoso ali, o mascote da águia. Deve estar sentindo um calor bom ali, hein? Pra não falar outra coisa. Lá vai o Alex Silva. Quem sabe na bola parada. O juiz ali, conversando, olhando pra trás. Tá olhando alguma coisa, vai ter a última mudança na Tuna, Laone, agora vai. Saiu o Gabriel Furtado e entra o número 17, que é o João Pedro, mais conhecido como Pedrinho. Pedrinho que também entra aí habitualmente no time da Tuna Luz. Quem sabe na bola parada. Nossa produção aqui soprando que ele fez 2 gols no último jogo contra o Santa Rosa. Olha a cobrança do Thiago Bagagem, tira a zaga. Contra-ataque para a equipe do Santa Rosa, botou na frente. Olha o Rogerinho. Vai, ali o Vanderlei vai para cima, sofreu a falta e vai ter cartão. Vamos ver qual vai ser o cartão, a cor do cartão amarelo. Cartão amarelo, minha cara, Laone. Cartão amarelo para o jogador da Tudaluso. É o 13, hein? Que é... Ian. O Ian não, é o Vitor. Vitor que acabou de entrar, amarelado. E agora tem falta pro Santa Rosa. Parou o contra-ataque. Santa Rosa tem essa bola na área. Ia muito bem aí, né, o Vanderlei, camisa 10 do Santa Rosa. Ia com a cara, poderia até não fazer, mas sofreu a falta aí. Perigo de gol, cartão amarelo. Aos 35 minutos, hein. 1.500 pessoas com a gente, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Por enquanto, temos um finalista. Tunaluso. Tunaluso, brasileiro é finalista. E a galera seguindo aquela ONU no Instagram, a galera seguindo bastante, hein? Segue eu também lá, Landuzinho Oficial, hein? Por que tu tá olhando meu celular? Porque você mostrou na minha reta que eu acabei vendo, sem querer, né? Sabe o que... Vamos lá, minha cara, Laone. Quem sabe na bola parada, lá você tá lá o Vanderlei. Lá vai enxadinha com seu cabelo hidratado aqui na minha frente. Lá vai a bola. Lá vai a cobrança. Vamos ver o que pode sair desse lance.
O Laércio saiu da bola, o Vanderlei jogou! Tira a zaga da turma, a bola volta. O Laércio vai, pega essa segunda bola, joga mais atrás. Bola para a equipe do Santa Rosa que volta pro Afonso. A turma tenta apertar, o Pedrinho aperta. Olha o Afonso, hein? Jogando mais à frente. Briga por ela. A equipe do Santa Rosa briga por ela. O Rian. Rian acabou tocando essa bola, acabou sofrendo a falta ali. O Diego Macedo. Vai para a cobrança de falta a equipe do Santa Rosa. 37 minutos desse segundo tempo. E vai dando tunaluso. Vai dando tunaluso. A Tuna vai vencendo por 1-0 e vai chegando a final do Agrão Pará. Já tem vaga na Copa Verde, agora vai ter vaga na Copa do Brasil. Briga por essa vaga na Copa do Brasil. Para isso tem dois caminhos. Vencer esse jogo aqui, tem mais um caminho que seria vencer a Águia ou São Francisco, que se enfrentam amanhã. Olha a equipe do Santa Rosa brigando, pedindo um toque de mão. O juiz não deu. Juiz dizendo que bateu no peito. Muita reclamação do Santa Rosa. A bola voltou. Santa Rosa tenta a jogada. Rian levanta. Bate em cima do jogador turnante. É lateral para a equipe da Águia Guerreira. Emoção do Souza. Finalzinho do jogo. Já chegando aqui no horário de meio-dia para a galera aí que está assistindo a gente. Né? Horário do almoço. Alô, patrão. Patrão. Tamo junto, hein, patrão? Tamo assistindo nós aí. Olha a cobrança de lateral. A zaga tirou, a bola voltou, não tá impedida. A bandeirinha fez o sinal, o levantamento, tira o Renan. A bola volta, chula. Fez a casquinha, bateu em cima do Diego Fracaroli. O juiz deu vantagem e agora ele deu a falta. É melhor ele dar esse tipo de toque, que senão ele se complica. Camisa número 15, que é o Rian pedindo ali o amarelo. Quem sabe na bola parada. Vanderlei. Ainda não, hein? O jogo não tá definido, a galera perguntando aqui no chat. Tem nada definido, nem final, nem nada. Já tem jogo. Tá 1-0. Tem jogo aqui, tem jogo amanhã. É a Grão Pará, primeira edição. Grão Pará, Copa Grão Pará, 1xBet. Valeu demais. Olha o Vanderlei. Vai só ele na bola, hein? Quem sabe na bola parada? Vanderlei partiu, bateu. Iago fez a defesa. Grande defesa do goleirão Iago. Chegando nos minutos finais, Lauane, 1-0. 1-0, a Tunaluso vai passando aí pelo Santa Rosa e vai esperar de camarote quem vem amanhã do jogo lá em Marabá. É. E olha a bola mais à frente, o Germano não tá, hein? O Germano não tá impedido. Tanto que ele correu ali, o Afonso jogou essa bola pra lateral, lateral pra equipe da Tuna. E a torcida joga junto, né? A pouca torcida que tem aqui da Tuna joga junto. Tá feliz aí com essa classificação, a Tuna que foi eliminada pelo Clube do Remo. Perdeu os dois jogos, 2-1 e 2-0. E veio aqui pra essa semifinal da Copa Grão-Pará. E vai esperar amanhã quem sai... O jogo entre São Francisco e Águia de Marabá. Jogão de bola. E olha a cobrança. De lateral, é, meu amigo. Amanhã, Águia e São Francisco. Alô, Marabá! Tô chegando. Eu, Lauane, de Love, tamo chegando. Marabá, depois que eu pisar lá, nunca mais será a mesma. Olha o passe. Pode pintar. O gol. Bola pro Germano. O Germano recebeu. Cruzamento na área. Tira a zaga. Bola volta. Olha o Vitor, vai tocando a bola, Germano, a Tuna trabalha essa bola. O Santa Rosa se defende. Germano tentou o passe, buscando o Chula, não deu certo. Recupera o Santa Rosa, Rogério joga essa bola no lado esquerdo. Flávio recebe ali, Flávio vai, tá marcado. O que ele vai fazer? Volta mais atrás. O Santa Rosa agora que trabalha essa bola no time defensivo, a Tuna aperta, Afonso tentou voltar, escanteio. Ou é lateral? Lateral. Lateral, foi apertado e ele acabou jogando pra lateral, minha cara na mãe. Pressão da Tuna, né? Lateral, mais um lateral. A Tunaluso que tá jogando fácil nesse segundo tempo, né, Landu? É, consegue ser melhor, consegue ser superior, chega mais e dá pra fazer mais um. Ainda cabe mais um. Mais exatamente. Um, né? 1.600 pessoas com a gente.
Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vai deixando o like, vai curtindo, vai compartilhando o canal do Futebol Paraense, o canal oficial da Grão-Pará 2024, primeira edição. Bora pra cima! Muito obrigado! Olha o Vitor. Vitor vai, calma. Domina. Tenta o passe mais à frente. A Tuna tenta jogar, acabou não dando certo. Afasta a equipe do Santa Rosa. Tenta jogar o Santa Rosa. Rony. Vai tocando. É a vez do Santinha. William. Vai pra cima o William. Tenta jogar no lado direito. Toca essa bola buscando o Rony. Rian. Rony. Vai tocando a bola, a equipe da Tuna Luso. Bola volta, chega ali, recupera a equipe do Macaco Prego. O Macaco Prego vai, tenta o toque, tenta a jogada, pode pintar, tenta o chute, chega a zaga. Chula. Olha o Diego Fracarotti, chegou por trás, chegou por baixo, cartão amarelo para o zagueirão do Santa Rosa, Lauane. Falta perigosa ali, perigosa não, né? Uma falta para cartão do zagueiro do Santa Rosa, desarmando ali o Chula, o artilheiro da Tuna Luso, e tá lá no chão, se lamentando, se retorcendo. E vai ser atendido pela equipe médica. Ser atendido, tá sentindo ali o jogador da Tuna, que é o Chula, né? Que tava no lance, acabou sentindo ali. Chula, o autor do único gol do jogo, lembrando que se der ruim pro Chula em questão de substituição, não tem mais, hein? Acabou! Valeu, galera do chat, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Tamo junto. Tamo junto, valeu demais. Santa Rosa que levou 3 cartões amarelos aí ao longo do jogo de hoje. E a Tuna Luso levou só um cartão amarelo aí com o Vitor, que entrou agora no segundo tempo e foi amarelado pelo lado do Santa Rosa. Se passasse, tinha 3 aí pendurados com cartão amarelo. E tá rolando uma resenha aqui no chat que eu não posso repetir, obviamente. Mas tô só acompanhando, gente. Valeu demais, bora pra cima, hein? Tô vendo aqui, de boa, a resenha. Aí no chat tá um calor aqui pra caramba e vai chover, cara. Parece que vai chover. Tô falando que vai chover, ainda não caiu um pingo de chuva, mas a nuvem não sai dali. Parece que o negócio foi sério com chuva, tá sendo até de maca ali, hein? 43, quase 44. Vamos ver quanto vai dar de acréscimo, vou ficar de olho ali no acréscimo, tá? O primeiro tempo foi 3. Bola já cobrada, a bola buscando o jogador da Tuna, não tá impedido, tá tudo isso valendo. Olha a Tuna Luso, olha a chegada, o toque pra trás, Germano bateu, desviou, voltou e a zaga tirou. Bola fica viva na entrada da área, Germano briga por ela, ganha a equipe do Santa Rosa. O William tenta sair jogando, não conseguiu, falta do Renan. Falta do Renan. A Tuna tá indo pra final. Falar que eu acho que ela apareceu agora a chuva, hein? Valeu agora a chuva, hein? Valeu chuva. Tamo junto. Olha o Santa Rosa chegando. Tenta chegar. Renan vai lá, tira. Minutos finais do jogo, 1-0. Santa Rosa vai pro tudo ou nada. 45, vai subir a placa. Vai subir a placa, Lauane, de olho no acréscimo, de olho. 8 minutos. Torcedor da Tuna quase tem um treco aqui quando viu esse acréscimo de 8 minutos. Eu acho que é um tempo bom, porque parou muito para fazer as substituições. Né? Teve a parada médica. Então é um tempo bom, Landu. E olha a equipe da Tuna chegando. Olha o contra-ataque. Olha o Chula. Tentou o passe. Jogou. Tá impedido. Tá impedido. Tá impedidaço. E agora o cartão amarelo pro 19 da Tuna, que me parece ser o Alex Silva. É, levou amarelo porque mesmo com o Bandeirinha tendo levantado o seu instrumento de trabalho, ele continuou a jogada, jogou a bola lá pro gol e foi amarelado pela Gracinha. É, já tinha parado, ouviu o apito. Chutar pro gol e a Tuna tenta o contra-ataque, Germano. Germano, Alex Silva. E olha o passe, tá impedido de novo o Chula, vamos ver se o Chula tá impedido. Fez bem ali nesses dois lances a equipe do Santa Rosa. Afonso. Diego Fracaroli bateu no braço do jogador durante falta.
Finalzinho de jogo, hein? É o Diego Fracaroli e o Diego Macedo lá, onde? Só pra quebrar o narrador, mas... Ainda bem que eu sei o sobrenome dele, consigo diferenciar. E a sorte que um dos Diego é careca, hein? Me facilita que é o Diego Fracaroli, grande Fracaroli, que deve ter se dado bem ali também na promoção da Burger King lá de hambúrguer, né? Ia ser maravilhoso. Né? No dos Calvo. Calvo recebia de graça. E olha a equipe da Zona Lusa. Bola na frente! Era buscando Alex Silva, tira a zaga. Bola volta. Lá é, recebeu. Olha o toque. Diego Macedo jogou na frente. Vai pintar o gol do Santa Rosa. Agora vai empatar. Vanderlei tira, Dedê! Tira o Dedê! Boa jogada do Vanderlei. Tirou do Iago Dedê em cima da linha. Tirou e botou para escanteio. Teve a chance o Santa Rosa. Dedé salvando a Tuna Luz, era gol do Santa Rosa, rapaz. Tem escanteio. Quem sabe na bola parada. Sentiu, né? E não pode mais ser substituído, não pode mais ser, né? Substituído, tá no limite, Vanderlei. Deu esse estirão aí e sentiu ali, tá sendo atendido pela equipe médica 47, do Santa Rosa. 47-48. Santa Rosa tá vivo no jogo. Tá vivo no jogo, 47-48. ...1.300 pessoas com a gente. Teve a chance aí, foi a melhor chance do Santa Rosa nesse segundo tempo e até no jogo, tá? Até no jogo também, mas vamos lá. Escanteio. Vanderlei, né, que perdeu aí, foi o homem que mais chegou com perigo ali pro goleirão Iago Reis. Iago Reis. Iago Reis, que já tinha saído, se não fosse o Dedé ali. Dedé que quase foi parar lá na arquibancada com o salto que ele deu. Ouvi torcedores da Tuna gritando depois do lance. Eu te amo, Dedé. Como não amar o Dedé, né? Torcedor tunante aí. Tá sentindo ali o Vanderlei, o Laércio. Tá ali com a bola. Não sei se vai dar pra ele, tá sentindo. O Vanderlei não consegue mais jogar, né? E muita câimbra, foi levantado ali pelo jogador da Tunante. Estão jogando água nele. Você que tá acompanhando nossas imagens ali, vai ser... Está sendo retirado do gramado ali, amparado pelo fisioterapeuta. Olha a cobrança. Vai jogar com um a menos agora o Santa Rosa. Santa Rosa com um a menos nesse finalzinho. Laércio na cobrança. Quem sabe na bola parada. O juiz está ali, está olhando. Está autorizado. Até demora nessa cobrança de escanteio ali, hein? A gente está te mostrando ali a imagem do jogador do Santa Rosa, o Vanderlei, né, que está ali passando muito mal. Inclusive, ele está vomitando, gente. É, está vomitando o Vanderlei. Olha a cobrança de escanteio do Laércio, levantou. Dedé tirou, a bola voltou no Laércio. Tá no início do Valendo, Santa Rosa tenta pressionar. Olha o cruzamento de novo, tira Marlon. Não quer pênalti da Tuna, quer a vitória no tempo normal. Quer avançar na final, Laércio. Saiu o Laércio ali, vai na bola. O Rony... Rony vai jogar mais à frente. Jogou essa bola na frente o Rony. Bola tá brigada, Dedé afasta, a bola voltou. Olha o chute, tira a zaga da Tuna. O Santa Rosa pressiona. A Tuna tenta o contra-ataque, Alex Silva. Agora, pode matar o jogo. Pode matar o jogo, caiu. Opa, vai ser expulso.
Camisa 17 está expulso, mas que era Lawane William, que entrou durante o segundo tempo. É, e se não faz essa falta, levaria um gol, né? Então, o que era um menos um, agora vai ser menos dois, né? Porque o Vanderlei saiu ali passando mal, está passando muito mal o jogador do Santa Rosa. Preocupante, né, a gente vê, assim, é uma cena bem triste. E agora o jogador William, 17, leva cartão vermelho, está fora da partida. Valeu, minha cara, Lawane. Quem sabe na bola parada, a turma tá vencendo, finalzinho, pode ser o último lance. Apenas 8 em campo, né, do Santa Rosa. É, 8 em campo, 1 a menos, 8 em campo, perdendo no placar, tá uma maravilha pro Santa Rosa nesse finalzinho de jogo. Germano e Thiago Bagagem. 52 minutos. O Marlon vai nela, o capitão. Marlon bateu, Afonso defendeu. Que bola do Afonso, que bola do Marlon, lá onde escanteio. Mais três. E mais três de acréscimo. O Iago revoltado com o acréscimo ali, ó. O Iago revoltado. É, meu amigo. Tem escanteio pra turma que não tem pressa nenhuma. Vai até bater curto, achei, esse escanteio. Ó, cobrou curto. Bola mais atrás. Pedrinho recebeu, bateu. Tira a zaga, tira a Laércio, a bola volta. Pede calma. A Tuna vai segurando, vai cadenciando, vai vencendo. Vai ser na primeira finalista da Copa Grão-Pará, 1xBet. A primeira finalista, bola para trás, Marlon. Isso. A pressão ali, o Santa Rosa tenta pressionar. O Iago vai sair sem voz daqui. Certeza, gritando Vitinho, Vitinho. Gritando mais que o Júlio César. É, meu amigo. E a Tuna vai tocando, vai cadenciando o jogo. 1x0 para a Tuna Luso. Germano tentou o passe, não deu certo. Laércio. Briga por ela. O Rogério. Laércio. Brigou por ela o Flávio ali. Diego Fracaroli, Laércio. Volta pro Afonso. Afonso dá um chutão pra frente. Diego Macedo não é mais zagueiro, é atacante. Diego Macedo, falta em cima dele. Thiago Bagagem ali discutindo com o Rogério. O Rogério não dá muita atenção pra ele. Agora é uma coisa bem desproporcional, né? É. E vem bola na área. Até o goleiro tá indo. Até o Afonso tá indo. Goleiro linha. Se fosse no futsal, seria goleiro linha. Até o Afonso. É tudo ou nada agora, é, né? É tudo ou nada, pode ser a última bola do jogo. Quem sabe na bola parada, me parece que é o Laércio que vai. 55. A pressão do lado do Santa Rosa, do lado do Souza, também do lado da Tula, levantamento. Dedé tirou! A bola voltou, Flávio viu que por ela. Tem dois com ele. Flávio levou pra entrada da área, bateu. Chega a zaga da Tuna. Põe um muro aí atrás. Tá sem goleiro, Santa Rosa. Tá voltando. Olha o Germano. Pedrinho. Pegou a bola pelo lado esquerdo. Contra-ataque da equipe da Tuna. 1, 2, 3, 4 tunantes. Tenta o ataque. O juiz olha pro relógio. A Tuna segura. Fim de jogo. A Tuna Luso. Tá na final da Grão-Pará. A Águia Guerreira do Souza. Tá na final. A Águia é finalista. A Tuna tá na final, Lawane. Tá na final, a Tuna Luso jogou muito bem, mereceu essa classificação, Landu. Mas eu digo que o Santa Rosa caiu de pé. Santa Rosa caiu de pé, sobretudo, pela partida que fez o Vanderlei no finalzinho. O Vanderlei saiu ali carregado pela equipe, departamento médico do Santa Rosa, voltou para a partida, foi muito bem. O jogador, a gente vê claramente que está passando mal, não está bem. E isso é o espírito esportivo, o espírito de jogo. Isso é muito importante a gente ver. Santa Rosa está de parabéns pela campanha que fez no Campeonato Paraense. Está de parabéns pelos dois jogos que fez na Copa Grão-Pará. E agora sendo eliminado, acabando as atividades em 2024 e volta ano que vem, né, para o Campeonato Paraense, garantidíssimo aí. Do Campeonato Paraense de 2025, o Santa Rosa.
A Tuna Luz aí consegue calendário para 2025, consegue a vaga na Série D e vai em busca da vaga da Copa do Brasil, né? Vai em busca dessa vaga aí na Copa do Brasil, vai esperar quem sai no jogo de amanhã entre São Francisco e Águia de Marabá, esse jogo que a gente também vai te mostrar amanhã, às 6 horas da tarde lá, diretamente do Zinho de Oliveira, e parabenizar aí os jogadores do Santa Rosa, comissão técnica, o Netão, que assumiu o Santa Rosa no, na reta final, mas conseguiu aí uma classificação, cai aqui para a Tuna, mas cai de pé, foi muito bem a equipe do Santa Rosa. E a gente também parabeniza aí. Exatamente, obrigada, Landu. Parabeniza a equipe da Tuna, que foi muito bem, veio aí, estava embalado ainda pelo jogo do Clube do Remo, fez dois grandes jogos com o Remo que está muito bem, finalista aí do Campeonato Paraense. E eu dizia, Landu, quando eu te disse que eu ia te fazer aquela pergunta de universitário, era justamente isso. 10 dias, mais ou menos uns 10 dias que o Santa Rosa jogou com o Caeté lá em Bragança e 10 dias que estava parado. A Tuna Luz jogou esse final de semana, então eu acredito, é uma pergunta que eu deixo para ti, eu acredito que a Tuna tem essa vantagem por ainda estar em atividade, jogou esse final de semana e o Santa Rosa estava parado. Tu achas que isso influencia para a Tuna ter chegado aqui hoje e ter conquistado essa vitória diante do Santa Rosa? Influencia na parte física, só tu vê os jogadores do Santa Rosa ali, todo mundo estourado ali. Discussão também ali, mas isso aí acontece. Mas beleza, e responder a pergunta, minha querida. É lógico que isso influencia demais. A gente vê ali, ó, os jogadores de Santa Rosa saindo, todo mundo extenuado. Por quê? Pela questão física, de não jogar. Treinar é uma coisa e jogar é outra. A Tuna jogou, tava mais preparado. Júlio César teve um tempinho pra treinar. E tá aí. Tá beleza. Então, pensou muito, ó, os jogadores da Tuna. Não tem ninguém cansado. Tipo, não, e a gente cansado, percebe, né, a diferença no, na parte física. E o Marcelo, justamente tá pelo que aconteceu. O Marcelo tendo sido segurado. Justamente ali, pelo que aconteceu com o Vanderlei, né? Justamente o que aconteceu com o Vanderlei. Gente, o Santa Rosa revoltado com a arbitragem do Fernando ali. Ó, Marcelo teve que ser com um tiro, segurado por duas. Tendo que ser segurado por duas pessoas. Outro dirigente ali chegando ali mais próximo também. Não tá fácil pra arbitragem hoje, não. A Rony elogiou a arbitragem, que aconteceu? Depois que ela elogiou, tudo foi por água abaixo, olha. Aí virou a reclamação da galera do Santa Rosa. Deixa a imagem aberta, não coloquem muito zoom. De novo? O Arley que tá falando aqui. Pois é. É isso, então. Vamos encerrar por aqui. Valeu, Edinho. Valeu, Rodrigo, por estar aqui nas câmeras também. Valeu, Laone, pelos comentários. Valeu você, que tava do outro lado aturando a gente aí, né? Aturando essa voz maravilhosa. Tamo junto. Laone, um abraço. Abraço, Landu. Um abraço também a todo mundo que acompanhou a nossa transmissão. Obrigada aos amigos da imprensa que estavam acompanhando aí a nossa transmissão. A galera que está em redação. Alguns ouvindo pela rádio, vendo as nossas imagens. Muito obrigada. Lembrando que mais tarde a gente tem transmissão diretamente do NEL, Tuna Luz e Clube do Remo. Bené Aguiar, torneio Bené Aguiar, que está aí bombando na sua terceira rodada hoje. A gente te traz todas as informações de Clube do Remo e Tuna Luz. E amanhã também, o próximo jogo, o outro jogo da semifinal, o outro confronto entre São Francisco e Águia de Marabá, diretamente lá do Zinho de Oliveira. A gente também te conta todas as emoções que vão rolar. Então a Tuna Luz vai estar acompanhando, toda a galera da Tuna vai acompanhar a nossa transmissão, claro, que a gente vai contar quem é que vai passar para enfrentar a Tuna Luso nesse jogo que vai definir aí quem vai ser o campeão da primeira Copa Grão-Pará 1xBet 2024. Campeonato Paraense está chegando na reta final. Primeiro jogo da final, domingo, entre Clube do Remo e Paysandu, Paysandu e Clube do Remo. A gente também vai te contar todas as emoções desse segundo repá que marca 4 repás em 12 dias aqui na nossa cidade. A gente vai ficando por aqui, agradece a você que ficou até agora com a gente. Muito obrigada e até mais tarde, gente. Até mais tarde no Bené Aguiar. Valeu, Edinho. Valeu, Rodrigo. Valeu, Laone. Fui!